pessoal, muito boa noite! Aqui no Brasil são 19 horas e 4 minutos, mas lá na Itália, onde o nosso convidado hoje, nada mais, nada menos do que o querido, sorridente, simpaticíssimo, o Belo, porque agora ele é um Belo, ele tá lá na Itália. Lá na Itália já são quase 11 horas da noite, já tá chegando ali, perto das 11 horas. Acho que já passou um pouquinho, ele vai falar aqui pra gente. Mas eu não vou dizer o nome dele, não. Você vai ter que lembrar aí. Quer dizer, já vamos colocar daqui a pouquinho. Mas antes de chamar o nosso convidado, eu quero colocar aqui já comigo nessa live quem vai conduzir essa honrosa missão de falar com um dos caras que jogou uma bola muito legal e honrou muito o nosso manto. Vou trazer aqui para nossa live ele, o Vartão, grande Vartão. Boa noite, meu amigo, tudo bem? Boa noite, Adriano. Que satisfação estar renovando o contato aqui com você. Uma sexta-feira que aqui em São Paulo está frio, tá meio geladinha a coisa aqui. Mas vamos aí. Tô vendo vamos você esquentar. Aí todo encasacado, rapaz. Hoje eu, por esse horário, ainda não dá para pôr a camisa, o nosso manto, né? Mas vamos estar aí, vamos aquecer o tempo aqui na cidade de São Paulo, né? Porque o nosso convidado também deve estar lá num lugar que já está começando a ficar friozinho também. Deve estar lá no vinho, numa coisa boa, né? E o pessoal do chat, o nosso abraço e aqueles que vão nos acompanhar, vocês vão ver que é coisa boa, gente fina, gente que soube jogar, gente que soube representar a camisa do Palmeiras. É isso aí. E antes da gente começar a chamar o nosso convidado aqui para a live, nós vamos fazer o quê, Bartão? Nós vamos chamar o quê? O que que a gente faz aí? Nossa vinheta! Ó o dedo, já está pronto para... E na volta, Bartão, pera aí, antes de você dar o play aí, na volta, vamos lembrar o seguinte, na volta o homem chega com tela cheia aí, dando boa noite, aí nós vamos resenhar demais, hein? Então vai lá, agora dá o play aí, manda ver. Pronto, ó o play aqui. E na volta, Gerson Caçapa, esse cara foi sensacional, bora lá. Futebol do título! É o gol da taça! Bateu, defendeu! Muito boa noite, Gerson Caçapa, bem-vindo ao Verde que nos une, Belo! Boa noite a todos, tudo bem? Obrigado pela oportunidade de poder estar falando com vocês. Obrigado, Adriano, obrigado, Walter. É uma emoção muito grande, né? Depois dessa vinheta aí, já vendo as cores verdes e brancas do Palmeiras, a emoção é ainda maior. Obrigado pelo convite. Opa, que coisa bacana. Ó, quem está com a gente aí diretamente lá da terra da bota dos Minas, velho. Ô Caçapa, onde você está morando hoje aí? Fala então, gente. Eu moro em Roma, é um privilégio estar aqui nessa cidade, eu que sou, vamos se dizer, eu sou um barese de adoção, né? Barese. Eu joguei uma satisfação, primeiramente, de poder estar aqui em Roma, né? Na cidade maravilhosa, e eu, como eu falei, eu sou um brasileiro de doação lá em Bari, né? Onde eu joguei por 7 anos, né? Onde fui muito feliz. Minha filha nasceu lá, minha família teve muito bem. E meus amigos, né? Eu acho que jogar no Campeonato Italiano não foi fácil no início, né? De 89. Mas, realmente, essa Itália é maravilhosa, né? Então, hoje eu tive essa oportunidade de estar aqui trabalhando em Roma, ser treinador, um sonho que eu sempre galguei, né? Tive a intenção, esse sonho de poder, que muitos treinadores me passaram, né? Então, hoje eu estou sentindo na pele. Sei como é que é. Então, está sendo uma gratificação muito grande para mim, porque dirijo um time onde tem um staff muito bom e a mítica, né, Lutigiani, Calcio 1972, é onde o Totti começou, vários jogadores passaram nessa equipe. Então, hoje tenho o privilégio de ser treinador da Lutigiani. Ó, Vartão, antes da gente começar a fazer as perguntas para o nosso querido Caçapa, tá aqui, ó, tá na sua tela aí, ó.
direto da década de 80, Gerson Caçapa. Olha que bacana aí, ó, essa foto aí, ele vai falar pra gente dessa foto daqui a pouco. Essa foto aí, ele tava no começo da carreira, olha lá, ele tava lá no começo. Como a gente fala, tava magrinho, hein? Caçapa, peraí, deixa eu tirar. Olha só, essa foto é direto da década de 80. Agora vamos tirar a foto, vamos botar o Caçapa de novo aqui com a gente, olha lá. Agora vai o Caçapa aqui no meio. Faz tempo, hein? Não mudou muito, não. Caçapa, eu vou te defender. Você vê que a live é boa. Só daqui pra cima. Alguns quilos atrás. Mas eu vou falar, viu? Eu realmente feliz, né? Poder, né, ver essa imagem, essa foto, onde tudo começou, né? Então, eu estava, acho que, no infantil, estava no juvenil do Palmeiras, já quase profissional, né? Já estava ali, galgando ali, né, as cores alviverdes do Palmeiras. Então, foi início, e realmente, essa foto vê que os meus dois filhos têm sempre alguma coisa minha, meus três filhos, né? Minha filha também. Então, eu fico feliz, né, de poder estar nessa foto aí, foi muito legal, foi muito bacana. Caçapa, é o seguinte, deixa eu te falar um negócio. Eu quero fazer a primeira pergunta. Quer dizer, eu vou deixar a primeira pergunta para o meu querido Vartão, né? Afinal, a gente tem que ter. Ô, Vartão, primeiro as honras para você. Deixa eu te falar um negócio aqui. Vamos dar uma lida no chat aqui, porque essa turma nossa aqui que entra aqui, se a gente não lê, o pessoal xinga nós, Caçapa. Claro. Vamos lá. Porque os porcos aqui é louco, velho. Porcão, você que tá. Porcada, vocês que estão assistindo a live aí. Compartilha a live aí, avisa para os teus amigos. O homem está aqui com a gente. Depois você vai assistir gravado. Gravado é chato, mas legal é ao vivo agora. Compartilha aí, vamos lá. Olha quem chegou aqui, ó. A Carolina de Paula, que é uma das filhas do Caçapa, mas quem está lá aí digitando aí, teclando aí, é a netinha do Caçapa. Minha neta, Maria Luísa, que eu amo de paixão. O vovô te ama muito, você sabe. E é uma menina maravilhosa, fico feliz, né? Já sou vô duas vezes. Beleza! Maria e o Noah. Então, minha filha. Ela tá colocando aqui. A tua netinha tá colocando aqui, ó. Oi, vô! Lindo! Olha lá, tá mandando lindo aqui pro vô, ó. É o seguinte, eu posso fazer uma coisa? Opa, com certeza. Aqui quem aqui manda é você, nós obedece. Nos obedece. Aqui o espaço é teu. Chegou agora, ó. Chegou agora. Muito bom. Mas aí eu vou ter que acabar a live, Jorge. Porque ele tá me deixando com vontade, melhor de tomar um belo vinho. Inclusive, Caçapa, fica aí, ó. Vou ler pra você aqui, ó. Olha que legal. Já que você mostrou o vinho aí, ó. O Melo, que é um dos nossos amigos aqui, que sempre tá com a gente, ele escreveu assim, ó. Caçapa só bebendo vinho nacional. Tá ruim, hein, Caçapa? Tá ruim pra tu aí, viu? Aí, ó. Não, mas sabe que é uma coisa impressionante, né? É uma honra, uma felicidade, né, de poder aqui na Itália, né? Mas eu sei que eu tô no lugar onde que o vinho italiano é um dos tops que tem no mundo, né? Então, eu sou, como eu posso te dizer, a emoção é tão grande, porque eu vivi, né, com famílias italianas, né, meus diretores Palmeiras eram todos italianos, então tem esse elo, né? Então, estando aqui na Itália, não tem jeito, né? E a Itália realmente é tudo de bom e do melhor. Então a gente sabe, muito, né? Muito bom. Realmente sabe o que fazem, né? Isso eu assino embaixo. Olha, o chat aqui tá dando boa noite aqui pra gente. O pessoal tá aí. Deixa o Caçapa. Jomeira. Olha que legal. O pessoal tá aqui. O Modesto também, grande. Boa noite aí, Jomeira. Obrigado. Boa noite, Modesto. Boa noite. Tamo junto, todo mundo. Vartão, eu quero que você abra a nossa live aí, fazendo então a primeira pergunta para o nosso
querido, ilustre, né? Sorridente. O caçapa... Cara, eu nunca vi o caçapa de mau humor, bicho. Ele tomando vinho, então, meu. Eu acho que essa live aí vai ser show de... Eu acho que manda... não é de mau humor, não. Eu mudo um pouquinho quando eu tô dentro do vestiário. Aí o bicho pega. mas até no vestiário, viu, caçapa? As pessoas que a gente conversa, né? Do métier falam assim, pô, o caçapa sempre foi um cara muito alto astral. Né? Acho que resume essa questão da sua motivação, do jeito que você... A motivação, né? Sempre foi um cara alto astral. Vai lá, Vartão, manda ver, faz a primeira pergunta aí para o nosso convidado de hoje. Opa! Não é bem uma pergunta, é para a gente mais ou menos se situar no tempo de cenário da Sociedade Esportiva Palmeiras, né? Sim. Colocar assim, assim, você subiu dos juniores para o profissional 84, 85? Sim, então, eu tive, Walter, para contar um pouquinho, eu joguei futebol de salão no Palmeiras, né? Januário D'Alessio, né? Januário D'Alessio. E eu tenho uma pequena, assim, a gente pode ficar falando até amanhã aqui, mas o Maurício Gagliotti, a gente jogava junto. Jogava junto. Então, quando eu tô aí no Palmeiras, a gente fica lembrando algumas coisas, né? E como outros integrantes, né? outros meninos também. Então, eu comecei no... Eu joguei futebol de salão na categoria infanto, né? Infanto. Do Palmeiras. E depois, como eu jogava campo, então ficava campo e salão. E tinha uma final que eles me tiraram dentro da quadra para ir para o time de cima do Palmeiras. Né? Eu já sei até quem te tirou. O Zelão te tirou. Você sabe da história. Zelão, então, mas foi uma coisa positiva, porque eu gostaria muito de ter jogado aquela final no salão, né? Perfeito. Mas realmente tinha outras ordens, né? Tinha outras coisas, né? E para mim, outra satisfação de poder já estar no time de cima, né? Me tiraram da quadra, porque eu tinha que ir, porque tinha uma situação lá e eu tinha que estar no campo lá com os profissionais. Mas aí eu tive essa felicidade, porque... Estando no Palmeiras, depois era uma coisa que eu queria, né? Eu disputei depois, joguei no infantil do Palmeiras, no juvenil, júnior e profissional. Então, quer dizer, eu fiz uma escalada, né? Tive a oportunidade de poder jogar no salão do Palmeiras e depois infantil, juvenil, júnior e profissional. Então, isso foi uma coisa muito gratificante, né? Com vários companheiros, né? O próprio Denis, como você citou aí. Né? A gente jogou salão, jogou campo junto, é meu grande amigo, é uma pessoa que eu estimo muito, né? E assim, como outros jogadores também, que eu tive a oportunidade, né, de tá jogando junto nesse clube maravilhoso. Um clube maravilhoso. É isso aí. Sociedade Esportiva. Então, agora já você falou bastante da diretoria, daqueles que passaram você, né, dos juniores para o profissional. Você tem o nome desses diretores? O Palaia era o diretor de futebol, né? Palaia. O Carlos Alberto. Arnaldo Tirone? Tirone, tinha seu Aldo de Mauro. Tirone, velho. Mas o Tirone pai. Aldo de Mauro. O Tirone pai. Isso. O Tirone depois pai. Tinha o próprio Januário D'Alessio, como você citou. Né, que fazia parte ali... Quem era o presidente tinha um nome que era meu xará. O presidente é seu Nelson Duque. Não, mas teve um antes. Antes do... Pascoal Walter Bairro Juliano. Pascoal Juliano, justamente. Tá vendo? Mas posso te falar? Com certeza. Era um grupo muito homogêneo ali no Palmeiras, né? Homogêneo, porque dava uma segurança muito grande, né, para os jogadores na época, né? Como seu Chico Gervásio também foi uma pessoa bem lembrado, uma pessoa muito bem importante para mim. Importante. Seu Nicola Hachop, seu Raiola, são todos pessoas que eu conheci e que me ensinaram muitas coisas. Ai, né? Que beleza. Então, quando beleza. Chegou essa época de vir para a Itália, me passaram muitas coisas, muitas dicas, né? Então, só tenho que agradecer, porque deu certo, eu segui a cartilha
direitinho e, graças a Deus, tudo bem. Mas você teve tudo isso por causa do seu andamento em campo, porque foi um período difícil, Caçapa. Eu posso falar. Fala desse tempo, fala desse tempo. Que bom, a gente eu preciso falar de onde eu vim, né? Caçapa, espera só um pouquinho. Essa era a minha pergunta, Valtão. Eu ia. O Walter roubou o doce da criança. Eu fiquei sem o pirulito na mão. Só fiquei com o cabo agora. O Valtão. Não, eu gostei, porque é o seguinte, eu queria saber justamente essa história do Caçapa, da onde ele veio, como ele surgiu para o futebol, né? Como começou, como foi esse contato dele lá atrás, contando toda essa história. A conversa é longa, hein? Manda ver, Caçapa. Eu sou muito feliz de falar isso daí, da onde eu vim, da onde eu cresci, da onde realmente eu tenho orgulho desse lugar, onde eu vivi várias emoções, né, desde pequeno. Eu sou de Itaquera, eu sou lá da Parada 15 de Novembro, onde realmente tudo aconteceu, tenho orgulho desse lugar, meus amigos, minha família que é de lá, e uma pessoa que hoje não está já entre nós, né, que foi o Luiz Bezerra, o Tibi, que eu chamava ele de pequeno, ele era o roupeiro do Palmeiras, uma pessoa que veio a falecer o ano passado, me ajudou muito com a minha família, e é onde eu jogava no time dele, tinha o Acadêmicos Futebol Clube. E aí vocês vão cair de costa, que eu vou falar. Quem jogava bola comigo, que é o meu grande amigo, é hoje o presidente do São Paulo Futebol Clube, que é o Júlio Casares. Não dá pra acreditar, cara. O Júlio Casares, é o meu grande amigo, jogava bola no campinho, lá na Parada 15. Então a gente tem um elo muito grande, falo com ele de vez em quando. Fiquei feliz que ele é hoje meu amigo de infância. Não tem coisa melhor. Você fala com ele, Caçapa? Você conversa com ele, vira e mexe? Falo com o Júlio sempre, porque é uma pessoa mirada, uma pessoa inteligente, uma pessoa realmente merece aonde está, porque veio de baixo. Eu sei que a história é muito grande de várias pessoas que têm oportunidade. E o Júlio é uma pessoa, assim, merecedor, porque hoje é presidente de São Paulo e realmente foi um que veio praticamente, né, da terra, né, do campinho, dos jogos que hoje a gente está falando aqui, até amanhã, porque quem viveu, jogou futebol nos campinhos, que teve a oportunidade de jogar na rua, eu jogava numa rua que era subida e descida. Então, eu tive essa felicidade e a gente era muito feliz, né? Então, a gente hoje aqui, falando, se tratando de futebol, aonde você tem a essência não tem preço. Então, esses meninos que às vezes hoje mudou, né? Não tem outra coisa. Quando você joga num campo de terra, quando você tem o contato, né? Aquela grama que realmente é careca. Então, é ali que você mostra habilidade, é ali que você tem fome, é ali que você tem. Você passa todos os momentos imagináveis e depois você realmente começa a lembrar que isso aí deu. Da onde você veio, né, Caçapa? Da onde que você veio, justamente. Então, não tem coisa melhor. Eu sou orgulhoso de poder falar desse lugar onde eu vim e tive grandes amigos, meus amigos de infância, tempo de escola. A história é muito gratificante, né? Porque eu acordava 4 horas da manhã para ir para o Palmeiras. Treinava lá no Rochitale. E era o primeiro a chegar no treino. Então, eu pegava dois ônibus e era o primeiro a chegar. Então, eu me orgulho muito, porque você tem que ter vontade, tem que ter perspicácia, você tem que ter um foco muito grande e ter pessoas humildes, pessoas que te ajudam. Só isso que te vai levar para você pensar lá na frente realmente que valeu a pena. Sensacional. Caçapa, eu queria, inclusive, vou te deixar aqui em tela cheia, eu queria saber como você chegou no Palmeiras, cara.
Como é que foi essa chegada no Palmeiras? Você participou? Eu quero que você Palmeiras. Conte essa história para a gente. Como é que você chegou no Palmeiras? Vocês não sabem da história. Eu não tenho também vergonha de dizer, porque joguei futebol de salão no Corinthians, de pequeno, e teve uma trajetória nessa minha história, passando para o Palmeiras. Por quê? Quando eu estava no infantil do Palmeiras, eu ainda jogava salão no Corinthians. Né? Entendi. Então, isso só tinha que acontecer comigo, porque muitos não sabiam, porque o meu apelido no Corinthians, eles me chamavam de Pelezinho. Ok? Essa história é poucas vezes eu contei, mas eu tô contando aqui para vocês, cara, que legal. Aí. Manda ver. E aí, quando eu jogava no infantil do Palmeiras, quando o seu Héctor Marchetti, meu treinador, que foi uma pessoa que subiram Marchetti. Muitos garotos passaram na mão do seu Héctor Marchetti, ele me colocou o apelido, falou assim: Pumba, você parece com um jogador assim, assado, com caçapava, né? E aí ele falou: pô, mas caçapava já tem um tal. E aí falou: pô, preciso arrumar um nome. Aí caçapa. Falei: caçapa, não, agora você, a partir de hoje, você vai se chamar Gerson Caçapa. E aquilo ali passou. Só que eu tinha que decidir, né? Então, o próprio Tibi, o próprio Bezerra, né? Que trabalhava no... era roupeiro do Palmeiras. Falei: um dia você vai ter que decidir. Ou você quer jogar salão, ou você quer jogar campeão. Eu estava muito bem no Palmeiras, né? E aonde não teve jeito. Eu tive que deixar o salão, indo para o Palmeiras, né? Oportunidade que o pessoal do Palmeiras, naquela oportunidade, me deu, né? E aí eu comecei a treinar e tinha idade para jogar salão. Como eu jogava no... o pessoal do Palmeiras sabia que eu jogava salão no Corinthians, falou: então você vai jogar salão aqui no Palmeiras também e vai jogar. Já treinava no infantil. Então essa passagem foi uma passagem muito, muito, muito impressionante. Mas tem outra coisa. Porque mas aí você abandonou o Pelezinho, né? O Pelezinho você abandonou. Não, mas sabe o que é engraçado? Quando as pessoas falavam, aquelas outras pessoas começaram a saber, falou: não, mas não é possível ser a mesma pessoa. Aí alguns já sabiam, falou: não, é a mesma pessoa. Ele só mudou de apelido. Sensacional, cara. Eu posso te dizer, eu sei que tem muitos palmeirenses que a rivalidade entre Palmeiras e Corinthians, e eu passei isso, eu tive na pele, porque isso aqui, como eu falo para vocês, eu falo com muita propriedade, porque quando eu jogava salão no Corinthians, era diferente dos outros meninos que há muito tempo têm a oportunidade de jogar, que era o antigo Terrão, né? Só para dizer, porque precisam saber, gente. Tem muitas coisas que o pessoal não sabe. E eu jogava salão lá, e assim, por incrível que pareça, eu acredito muito no destino, né? E eu nunca fui no Terrão fazer um treino lá, quando eu estava no... porque eu tinha muitos garotos lá, né? E aí você vê, acho que era um período, eu não entendi muito direito, né? E aí eu comecei a ir para o Palmeiras, né? Treinar campo, onde eu gostava de fazer, gostava de jogar. E aí, quando surgiu uma história, né? Que o seu próprio Vicente Matheus, né? Porque eu subi com o Palmeiras, joguei no Palmeiras, já com 17 anos, já era titular no Palmeiras. E o clássico Palmeiras e Corinthians, né? Foi um dos primeiros clássicos Palmeiras e Corinthians. E eu fiquei sabendo, porque vocês sabem, né? Falou: pô, mas aquele garoto, pô, parece que tem uma história aí, daquele número 8, não sei o que e tal, aí chegou na boca do seu Vicente Matheus. Aí o pessoal ficou muito nervoso: mas como pode ele ter saído daqui, não sei o que. E aí, era o Gerson Caçapa, né? E nós ganhamos de 3-0, Palmeiras ganhando Corinthians. Foi uma satisfação, até porque eu... graças a Deus, sempre aonde passei, e minhas cores eram verde e branca, então eu tive essa oportunidade de poder seguir a minha carreira, né, e poder realmente defender com unhas e dentes, né, essas cores. Então, Palmeiras está dentro de mim, Palmeiras realmente é um clube que me deu muito,
quando eu vou no Palmeiras, é uma emoção. Há pouco tempo, quando eu estive aí no Brasil, o presidente daqui, da Ludigiane, que é o seu Andrea Simonetti, ele foi na torcida, foi lá puxar... Que legal, cara! Foi, entrou lá, puxou a bandeira. E assim, foi uma felicidade. Eu estava com a minha filha também na oportunidade. Fomos lá, assistimos o jogo, foi internacional. E assim, eu só tenho que agradecer, né? O que essas cores verde e branca me deu, né? E assim, eu estou sempre ligado, querendo saber do jogo do Palmeiras, vejo, né? Hoje o Palmeiras, como você falou, né? Foi uma passagem muito sofrida, né? Mas assim, sofrer faz parte, lógico, faz que eu gostaria de ser campeão no Palmeiras. Eu tive essa oportunidade de ganhar uma Copa Infantil, sentir aquele gostinho, né? Mas eu torci muito, porque depois de toda aquela cavalgada que o Palmeiras passou, que não ganhava e tal, que vem os títulos, né? E o Palmeiras sempre foi grande, o Palmeiras vai ser sempre grande, porque é um clube que realmente... Eu tenho dentro. Palmeiras é uma coisa incrível. Quando eu vou assistir o Palmeiras, quando eu estou no estádio, quando escuto como alguma coisa do Palmeiras contagia, entendeu? Então isso Caçapa, é legal. Olha só, a gente está aqui, a audiência está crescendo, o pessoal está chegando, muito bacana. Pessoal, olha só, nós estamos aqui diretamente da Itália, porque o Caçapa falou que ele é verde e branco, né? Por dentro e por fora. Só que agora ele adicionou também o vermelho, porque ele mora lá na Itália, então ele é maior. O cara, pô... O Caçapa, fica tranquilo, cara, fica tranquilo. Que o Corinthians é apenas um trampolim para o Palmeiras, né? É isso aí, cara. Mas muito respeito também, né? Respeito. É lógico. Tem muitos amigos jogadores, lá também. Sim, eu acho que... Enquanto jogadores também... Né? Não saíram do Palmeiras, foram para outros clubes, e é assim, é a vida. Mas sabe o que é o legal? A coisa bacana é quando nós vamos jogar no Master, né? Quando eu tive a oportunidade de jogar no Master, vocês não sabem quando se encontram todo mundo junto, o pessoal que jogou no Corinthians, que jogou no São Paulo, no Santos. É uma coisa fora do comum, é uma alegria. E aí... As esposas não entendem, as nossas esposas até falaram, poxa vida, vou contar uma coisa aqui. A minha esposa, ela fala assim, poxa vida, mas vocês têm muita história para contar, né? Mas eu sei as histórias que vocês falam. Qual que é o voltarem bom? Qual que é aquela... Você entendeu como é que é? Ó, é o seguinte, vamos ler o chat aqui, ó. O pessoal tá louco aqui para querer falar com o Caçapa, ó. A galera tá aqui, ó. O nosso querido amigo Zé Melo, ele tá dizendo aqui, ó, se o Gagliotti, olha o que ele escreveu aqui, o Zé Melo, ó. Se o Gagliotti, ele é... Eu vou achar aqui, ó. Devia ser goleiro. Você leu aí, Martão? O Gagliotti é boleiro aqui, ó. Aqui, quem falou foi o Maurício Esguizade, quer dizer. Maurício, boa noite. Boa noite ao Bruno Matos, Zé Melo, toda a galera que tá entrando no site aqui, ó. Bruno Dei, o Frank, Vugo, codinome em abraço, viu, pessoal? Abraço pra todos. Caçapa, faltou o nosso integrante aqui oficial, que é o Frank também, que tá conosco no canal. O Frank é o Hugo Ricardo Exposto aí, viu? Um corneteiro, Belo. Um corneteiro daqueles de primeira, velho. Né? Hoje a gente nem botou ele na live, pra ele não cornetar. Olha só, é o seguinte. Se Maurício Gagliotti é boleiro, o Adriano é Pelé. Depois eu explico por que eles estão falando isso aí de Adriano. Adriano sou eu, viu, Caçapa? Mais pra frente eu te explico. Olha só, vamos dar aqui, ó. Boa noite a todos, chegando a Lila aqui, chegando o pessoal... Ô, Caçapa, é o seguinte, abraço, cara. Tá muita gente aqui, o chat tá bombando. Ó, o Frank tá dizendo legal, aqui, ó. Fico feliz. Hoje eu vou ganhar meu boa noite por aqui, ó lá. Francão, tá com a gente aí, o corneteiro do Verde Quilzone. Ele tá colocando aqui, ó. Caçapa, de onde surgiu o apelido? O Caçapa acabou de contar aí, viu, Frank? De onde surgiu o apelido dele, muito bacana, com exclusividade para o Verde Quilzone. E, Caçapa, olha só, eu quero, antes de passar a palavra pro Vartão e para você de novo, Caçapa, eu quero dizer o seguinte para você. Eu sou filho da fila, né? Eu sou filho da fila. Nasci em 78, ou seja,
fui ver meu time ser campeão só em 93. Sim. Mas eu aprendi a amar o Palmeiras justamente vendo você jogar, cara. Você e a sua turma e o pessoal da década de 80. Sim, quando eu comecei a frequentar, né? É, no final da década de 80, ali para meados de 86, 87, com meu pai me levando nos jogos. Sim. E eu tenho uma, a minha opinião, e aí a gente vai abrir para o chat aqui, eu sei que muitos amigos meus dizem a mesma coisa. Você, cara, que honrou nossa camisa, que jogou com tamanha dedicação, raça, isso era notório, né? A gente via isso, a sua entrega em campo. Caras como você, cara, ajudaram a pavimentar o que o Palmeiras conquista hoje. Vocês pavimentaram o caminho para que a gente hoje pudesse ter esse sucesso ainda maior. O Palmeiras sempre foi grande. Mas na época da dificuldade, quem carregou o piano foi caras como você, meu irmão. Sim, a gente, ó, para você, ó, palmas, obrigado, velho. Obrigado. Palmas. Não, eu fico feliz. É como eu falei antes, né? Eu acho que quem teve oportunidade como eu, só tem que agradecer a Deus, né? Porque realmente eu pude estar com pessoas assim que me ajudaram, além de ter ajudado, mas com muita competência, né, me mostraram muita coisa, porque eu vindo sendo um garoto de periferia, né, mas com muita conduta, não, com muita disciplina, isso que meus pais me passaram, minhas irmãs me passaram, né, pessoas que eu convivi todo esse tempo, aonde que não era fácil, né? Não foi uma vida fácil, mas o que eu fico mais feliz que eu, vindo da periferia, eu fui pro lado certo, né? Fui pro lado certo, busquei isso, sempre busquei. Então, eu não acordava 4 horas, 5 horas da manhã, não poderia ser em vão, né? Então, isso me orgulha muito, aonde que hoje, sendo treinador, mas não só por ser treinador, mas a vida te mostra muitas coisas, né? Então, de ter um próprio segmento, de ajudar as crianças, de poder falar alguma coisa. Eu gosto muito, né, quando eu tenho oportunidade de poder contar, né, o que eu vivi e como outras pessoas, outros jogadores nessa vida, né, de ser profissional. E uma coisa assim, que eu queria falar, se você me permitir, né? Deixa eu só te explicar um negócio, só explicar um negócio ao vivo. Aqui não tem permissão, não. Ó. É o seguinte, aqui não tem permissão, não. Aqui a casa é sua. Não, a gente obedece. Você fica, fala o que você quiser. Não, o que é uma coisa impressionante, que muitas pessoas às vezes não sabem, eu dirijo um time de jogadores que realmente tem muita qualidade, né? A quarta divisão aqui da Itália, a gente está na Promozione. Então, é uma categoria mais ou menos como a Bezinha aí no Brasil, né? Praticamente. Uhum. Mas esses meninos, esses jogadores, eu tenho jogador de 35, 36, e depois meninos de 18, é uma mescla. Então, eu sei que eu tenho respeito deles, mas primeiro de tudo eu falo para eles também que não é nenhum demérito do que eles estão jogando nessa categoria, que poderiam estar jogando numa Série A, Série B, Série C, Série D, e isso eu falo para eles. Então, que tem da frente deles uma pessoa que não só jogou Série A, mas que sabe de onde eles vieram. E isso faz, para mim, faz toda a diferença. Então, eu procuro passar realmente o que eu vivi no futebol. Logicamente, muita coisa mudou no futebol, né? Mas, assim, eu estou num país onde que, a regra é muito clara, né? Se você não fizer os cursos, se você realmente não buscar, você fica para trás. E isso aí é uma coisa muito importante. Então, às vezes, muitos atletas como eu hoje, jogadores, querem ser treinadores e tal, tem que buscar, tem que correr atrás, né? Tá sempre se modernizando, tá sempre buscando, né? Porque eu tinha um sonho, eu tenho um sonho ainda. Então, muita coisa estão aí por vir, né? Então, eu quero saber desse sonho aí, caçapá. Queremos saber desse sonho, né? Não, Marcos? A gente agora que ele falou. Não, eu
eu espero, né, de subir agora, né? A gente tem uma possibilidade muito grande de subir de categoria, né, com essa equipe. É um dos sonhos que eu tenho de poder realmente, estamos fazendo um bom trabalho, né, aqui na Lunigiane. Então está todo mundo buscando. Então, o sonho, esse é um dos sonhos, mas tem muitos, né? Se Deus me permitir, realmente, eu quero sempre poder buscar, né, e poder ser um pouco de esperança, um pouco de exemplo para as pessoas, né? Então, Eu vou aqui só ler aqui mais um pouquinho aqui, pessoal. Ó, Verdão, o nosso querido Flavião, hoje ele mandou um abraço para você, Caçapa. Obrigado. Ele tá meio mauzão aí, mas ele vai se recuperar. Um abraço para você aí, Flavião. Um Giante, né? Abraço, boa recuperação. O Giante aí do Avante, né? Verdão Oficial. Mais tarde, a partir das 10 horas, viu, Bartão? Nós vamos estar fazendo lá a sexta deles, lá a sexta... Sexta-feira do Chiqueiro, lá, galera, projeto muito bacana, vamos estar lá com eles a partir de agora, né? É, falando de Palmeiras. Aqui, ó, o pessoal aqui fica fazendo bullying comigo, viu, o Caçapa? Não liga não, cara, a turma fica aqui fazendo bullying, depois eu te explico por quê. O cabalho é de invejoso, seus porcos. Olha só, é o seguinte, boa noite, palestrinos de coração. Ô, Martão, é você, Martão, é você, Martão. Olha lá. E aqui o Massambani, ó. Salve, Massambani, grande Massambani. Meus amigos, ótima live. Ô, Caçapa, é o seguinte, eu vou botar aqui, olha o que eu achei. Ô, Bartão, olha o que eu achei. Ó, olha o que eu achei aí do homem. Tem uns gols do Caçapa aqui, meu, que é até preto e branco a parada, mas é legal, velho. Os golzinhos, os golzinhos. Vou botar um golzinho dele aqui, ó. Olha que golzinho bom. Enquanto isso, Bartão, vai tocando o piano aí que eu vou preparar o gol dele aqui. Caçapa, olha, tomara que ele passe todos os gols que você fez. Se ele puser o dele, nós estamos perdidos aqui. Não conta isso agora, não. Isso é surpresa para o meu convidado. É o elemento surpresa da live, rapaz. Calma aí. Olha lá, já. Caraca. Vou botar aqui um gol do Caçapa. Vou botar em tela cheia, Caçapa. Esse gol aqui é um gol seu. Acho que você deve lembrar, rapaz. Um gol que o Palmeiras ganhou de 4-0 da Ferroviária, se eu não me engano, no campeonato em 1988, cara. Um golaço, uma tabelinha show de bola. Quer ver, ó? Vou botar em tela cheia aqui, ó. Eu lembro desse gol aí. Tá vendo? Nem ele lembrava, hein? Mas o verde que nos une lembrou, velho. Ó, nem o Caçapa. Isso é muito legal, cara. Porque olha a homenagem que a gente tá fazendo pro Caçapa. Que bacana. Vamos mandar ver, ó. Muito olha aí, Caçapa, olha o teu gol aí, ó. Ó, Rosa batido, Caçapa devolveu a tabela com o Edu, se completa, atenção, pé esquerdo, gol! Ó, de pé esquerdo, hein? Pé esquerdo? É brincadeira? Olha lá. O pé bobo. Caçapa! Olha lá, Caçapa, olha lá. Olha lá. Mais uma vez, olha a tabela, olha a tabela, ó. Olha o domínio, a qualidade. Do mano, meu amigo. Ah, rapaz, aí. Legal, hein, Caçapa? Emoção, muito legal. Vamos muito voltar bom aqui. E assim, é legal, né, você ver. É gratificante, é. Gostou, Caçapa? Muito que... Ah, é emoção pura, né? A gente fica emocionado, né? Porque, como eu falei para vocês, Palmeiras para mim é uma emoção redobrada, né? Então, eu fico feliz, né? Fico feliz de poder ter estado nesse estádio, que antes era o Parque Antártica, né? Mas de poder ter a grande possibilidade de poder jogar na Sociedade Esportiva Palmeiras, né? Então, a única coisa que eu sempre peço, né? Que esses jogadores, que quando entram em campo, eles não representam só alguns torcedores, eles representam uma nação, representam um mundo verde e branco, né? Então, é isso que eles têm que entender. Jogar no Palmeiras não é para qualquer um. Então, eles precisam saber disso. Caçapa, a cada momento. Por que para você não é para qualquer um? Porque no Palmeiras, além de tudo, você aprende a amar o que muitos fizeram lá atrás no Palmeiras. Então, o Palmeiras... É, além da academia, mas o Palmeiras é uma família. Né, Palmeiras é uma família. É. Então, eu tive esse privilégio. Então, eu sigo
eu sigo até hoje gostando do Palmeiras, sendo palmeirense. Então, eu tenho essa felicidade de poder... É difícil falar para vocês. Eu sei que vocês são palmeirenses, né? Mas o sentimento quando toca o hino, quando passa um verde e branco, é uma coisa assim fora do comum. É isso que a gente sente. Eu coloquei você numa saia justa, caçapa. Porque eu falei, eu quero ver. Porque aí, a questão vamos resolver. Bartão. É indescritível, velho. O sentimento é indescritível. Vai lá, Bartão. Eu quase estou chorando aqui. O Caçapa agora acabou de mostrar a profundidade da definição do Joemi Betting. Quando falou no ser palmeirense, não tem lógica, não tem explicação. O sentimento é muito grande. Muito grande. É uma felicidade. Quando Adriano falou de 93, né? O meu grande amigo, que eu fiquei feliz pra caramba, o Tonhão. Já esteve aqui com a gente, cara. O Tonhão é uma pessoa, é um cara difícil falar do Tonhão aqui. Quando eu falo do Tonhão, eu me emociono, porque é um cara que merecedor, né? Merecedor. O próprio irmão dele também, que jogamos junto, o Silvio, que jogava demais. Mas o Tonhão é uma dessas pessoas. E depois, o meu grande parceiro, que a gente jogava contra, César Sampaio, né? César, ele jogava no Santos, eu jogava no Palmeiras. Então, a gente se confrontava, né? E tal. César, e fiquei feliz, né? Porque quando o César, foi capitão do Palmeiras e ergueu aquela taça, né? Então, é um pouco de cada um, né? O Caçapa, a gente sente assim, você, né? Você sabia, eu ouvi uma vez, tá? Eu ouvi uma vez, e não sei se Walter ouviu também, o César Sampaio, uma vez ele citou que muito do futebol dele, ele se espelhava muito na sua capacidade, ele via muito na sua força de vontade, ele gostava muito, ele se espelhava muito, porque você confrontou com ele começando, né? Ele já, no começo, sim, você já estava ali, já... Sim. Eu ouvi uma vez ele dizendo, o Sampaio, que ele se espelhou muito nessa sua combatividade, nessa sua dedicação, nesse seu esforço, né? Ele projetava muito, ele se espelhava muito nessas suas qualidades, né? Você chegou a ouvir isso já alguma vez? Eu sei que o César, eu sou assim, como posso te dizer, de falar o que do César. O César é um amigo de infância, né? É diferente. E depois, assim, a gente profissionalmente jogava no Santos, jogava no Palmeiras. A minha maior felicidade ainda, mais ainda, que quando ele foi pro Palmeiras, né? Então, realmente, ele representou. Que é um cara assim, um ser humano fora do comum, César Sampaio, né? E o César... Só quem está perto dele, ele tem história, o César. Quando você chega perto do César Sampaio, você já começa a dar risada, assim. Porque... Não, é impressionante. É como o próprio Amaral. São pessoas assim, quando você... É só de olhar, você não aguenta, entendeu? Que já vem alguma, entendeu? Então, eu fico feliz, Bartão, cara. Fico feliz pra caramba. Manda ver aí. Pergunta aí pro nosso convidado aí. Imagina aí. Ô Gerson Caçapa, você passou 4 anos para 5 anos no, como profissional, né? Sim. No Palmeiras, né? E acompanhando, né, agora me atualizando, inclusive, né? Passaram muitos jogadores. Você participou de diversas formações, porque, como o Adriano falou, nós estávamos no meio daquele período crítico, né, eles chamam de fila, né? E entre esses daí, você percebe que você está sempre perto do Denis, né? Um cara que você agora mesmo falou, tal, né? A história começo a lembrar de algumas coisas. Sim. O Denis, como eu morava na Parada 15,
E os meios de transporte naquela época ali não era fácil, né? Então, o que que acontecia? O Denis, eu dormia na casa do Denis quando a gente jogava. Porque nós jogamos na Nadir Figueiredo também. Eu joguei no Nadir Figueiredo. Sim. E assim, foi uma fase, assim, uma fase muito produtiva, porque nós aprendemos muito. A gente era tudo garoto, né? E tinha muito disso, né? Quem jogou salão, quem jogava no campo e tal. Eu morava muito longe. Então, quer dizer, o Tatuapé ali era meio caminho andado, né? Hoje... Entendi. Né? Hoje tem pertinho. Metrô, hoje é uma maravilha. Mas naquela época lá, eu pegava, meu Deus do céu, me vem em mente, eu pegava um ônibus, a gente chamava do Ferraz e Vasconcelos, Ferrazão. Meu Ferrazão. Deus do céu. Então, assim, olha, é uma coisa assim. O caçapa é muito energia do cara. A divisa é Ferraz e Vasconcelos, São Paulo. Ali. Isso. Então, assim, eu dormia na casa do Denis, né? O Denis é meu amigo, cara. Meu amigo não é de ontem, de sempre, né? Que a gente cresceu junto. Então, eu sei do que ele passou. As coisas que realmente aconteceram com ele. E é uma coisa assim, um amigo, qualquer amigo, até um irmão, né? O Denis é um irmão para mim, né? O Denis é uma outra pessoa que, quando você está perto, o Denis é um espetáculo, né? Que a gente... O que a gente... Ó, vou falar uma coisa para você. Olha aqui, gente... se ele continuar tomando esse vinho aí, meu amigo, é a noite inteira aqui. Não, deixa eu falar uma coisa. A gente, quando ia treinar no Rochidale, meu Deus do céu, a fome era tanta, vocês não têm noção. A gente tinha um pão doce que comia 10. Meu Deus. Então, gente, eu vou falar uma coisa para vocês. Olha, a gente comia aquele pão doce, mas com uma gana. É aquilo que eu falo, né? É a essência, né? A essência. Sim. A gente viveu um período muito assim, mas a gente não tinha vício. O nosso vício era a boa amizade. A gente vivia aquele sonho de poder, né? Quando chegavam, né, alguns jogadores do Palmeiras, né, jogadores já profissionais, que depois a gente conviveu junto, passava com os carros lá na frente nossa e tal, e cumprimentava. Então, Deus é bom demais, porque passou um tempo e a gente estava ali com esses próprios jogadores, né? Então, assim, como o próprio Walter falou, né, eu me orgulho muito, né, de poder falar, de poder... Muita gente não sabe muita coisa. Então, algumas coisas aqui eu falei, né? Mas posso te dizer que a gente era bastante feliz, viu? Não foi fácil, não. Agora é o seguinte, me diz a emoção. Me diz a emoção, Martão, de sair do Rochidale e ir lá para o campo dos engenheiros do ferroviário. Porque você treinava no Rochidale. Aí depois o campo estava com aquele negócio, estava com aquele problema na grama, né? Sim. Aí o profissional treinava lá no campo dos engenheiros Isso, justamente. Né? Mas, além de tudo também, Walter, tinha o campo de Pirituba. Então, é esse dos engenheiros. É, em por isso mesmo. Isso. Ia no ônibus do Pavão. Que era o seu Pavão, que era o nosso diretor. Seu Pavão, meu diretor, claro. Tá vendo? Olha, eita! Coisa boa em lembrar, que sabe, delícia. Sabe uma coisa que era demais? Que quando a gente treinava ali em Pirituba, que era próprio na estação ali do trem. Na estação do trem. Vocês não têm ideia, eu sei que vocês têm ideia, mas a emoção das pessoas assistindo o treino. Tem hora que o maquinista passava devagarzinho. Era uma emoção, era uma coisa assim, fora do comum. O pessoal dava tchau. Me diga uma coisa: o vestiário era bom? Tava bom o vestiário? O nosso vestiário lá no. Lá em Pirituba. No Pirituvão. Era cruel. Não, eu consertei depois. Peraí. Ali eu acabei.
Ô, Martão, tá ó, olha, essa live hoje, pessoal, vocês estão aqui no chat, continuem deixando aí, eu vou começar a ler aqui, porque é o seguinte, eu não posso cortar esses momentos são raiz, são momentos deliciosos, né? A gente tem aqui o Martão, que fez parte da administração do Palmeiras, é um sócio da década de 50, tem uma história linda, e aí temos aqui o nosso, né, para mim, um ídolo, tá? Para mim é meu ídolo, né? Um dos meus ídolos da década de 80, para muitos palmeirenses, né, que... É, pavimentou esse caminho todo para o Palmeiras hoje ser o que é, né? Sim, ser esse time ainda mais vitorioso do que já era. Então, olha só, eu quero dar um abraço aqui no Benjamin Bernardelli, né? Está aqui com a gente, está dando um abraço. Grande Gerson Caçapa, o Alexandre Spagliari está aqui com a gente também, ó. Boa noite, amigos. Adriano, Walter, grande Gerson, acompanhei sua carreira toda no Palmeiras. Até sua venda para o Bar. Olha que legal. Vai guardando aí, Gerson. Muito bom, muito bom. O Melo tá aqui, ó. Adriano, eu pedi para perguntar se o Gagliotti era goleiro, porque ele não abre a mão com o dinheiro para comprar. Deveria não abrir a mão para a bola escapar. Ô, Melo. Ô, Melo. Pra quê, Melo? Ó, Melo, vá panculo, Melo. Não, ele jogava na linha, era atacante, era pivô. Era pivô, Gagliotti. Maurício Tartaglione tá aqui com a gente. Boa noite, galera. Avante Palestra. Chegando, deixando like. Grande Gerson Caçapa, Adriano e seu Walter, todo mundo aqui no chat. Olha só, a Cristina de Paula tá aqui, ó. Grande Gerson, que legal. Ó, vocês estão no chat aí, pessoal? Deixa um like aí na live. Quem não se inscreveu, se inscreva no nosso canal. E depois o Gerson também vai compartilhar essa live aqui nos canais dele, aí na mídia dele. Sim. Porque ela vai ficar gravada. Você que não tá vendo a live ao vivo, perdeu, que ao vivo é muito mais legal. Mas já que você tá vendo agora aí, ó, depois de gravado, também é um grande abraço aí de todo mundo que tá aqui nessa live hoje. Um abraço meu, do Bartão e do nosso convidado de hoje, sorridente, hilário, Gerson Caçapa. Olha só, eu vou colocar aqui, Caçapa, vou colocar aqui o Bartão. O homem gostava de fazer gol no São Paulo, velho. Eu vou botar aqui o golzinho dele aí. E aí a gente vai falar, Caçapa, eu queria que você falasse. Porque esse gol, um dos gols que você fez no São Paulo, marcou muito sua carreira, né, cara? Eu queria que você falasse sobre esse gol. Pode ser? Na volta, claro, você pode falar sobre esse gol, Caçapa? Então, lá, então. Esse gol, para mim, significa muito, né? É, muita gente, a polêmica que muita gente fala, porque ajudou o Corinthians. Não, primeiramente era uma... Era um clássico entre Palmeiras e São Paulo. São Paulo. Eu fiz o gol no finalzinho, acabando, vamos dizer, acabando, como a gente fala na gíria do futebol, aos quaracuacuá do segundo tempo, eu fiz o gol. Mas a coisa mais interessante nesse gol que eu fiz, eu tinha acabado de casar. Casei numa sexta-feira. Rapaz! Eu casei numa sexta-feira. E assim, já estava aquele zoom, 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 alguma equipe de fora, tinha aquelas, né, aquelas conversas assim, mas eu muito focado, né? Até porque esse garoto que você viu aqui agora, o Piero, né? Ele era pequenininho, né? Agora está com os seus 33 anos, né? Então, onde que eu casei na sexta-feira... fui concentrar no sábado, né? Me deixaram de castigo. Foi muito engraçado que o pessoal falava assim, pô, você, cadê tua lua de mel? Você não vai ter lua de mel? Eu falei, lua de mel. Minha lua de mel é domingo, lá no Morumbi, contra São Paulo. E aí, assim... Tá explicado! Aí, eu fiz o gol, então Deus é bom demais, né? Eu casei na sexta, fiz o gol no domingo, gerou essa polêmica, porque no Pacaembu jogava Corinthians e Santos. E, assim, de forma alguma, até porque eu posso falar com muita propriedade isso daí, quando se joga numa equipe como a Sociedade Esportiva Palmeiras, a gente vai até o final. A gente vai até a última gota. Palmeiras não tinha chance, mas a gente tem a responsabilidade de ter uma camisa. E a gente, o respeito que eu sempre tive, como meus próprios companheiros sempre tiveram, é de manter o nosso astral lá em cima. Então, o São Paulo poderia ter ganhado do Palmeiras.
E, na verdade, Gerson, só abrindo um parênteses aqui na sua fala, só um minutinho, só para... Desculpa lhe interromper, só por um minuto. Não. Esse jogo, se eu não me engano, o Zete fechou o gol, né, cara? Porque o goleiro era o Zete, né? Até, o Zete pegou tudo, pegou até respirar. Pensamento, porque a história poderia ser diferente, né? O São Paulo atacava, o São Paulo poderia ter ganhado da gente de 5, de 6. E eu sou muito honesto nisso. Mas é ali que vale a hombridade. Ali que vale a vontade, aonde você defende uma camisa com unhas e dentes. E então isso aconteceu. Fui o felizardo de fazer aquele gol, até porque depois, passou alguns dias, eu fui vendido para a Itália. Então tinha alguma coisa, né? Então, assim, teve essa polêmica, né? É, quando eu fico... Não tenho vergonha nenhuma quando muitas pessoas me perguntam, mas aquele jogo... Por que você fez o gol? Não é questão de por que eu fiz o gol. Eu queria fazer o gol mesmo. Até, não só eu, até os meus outros companheiros também, porque é um clássico entre Palmeiras e São Paulo, mais um, né? E é onde nós ganhamos, né? E tá lá registrado. Então, a gente não tinha nada que ver com o Corinthians, nada que ver com o Santos. Muito pelo contrário. Nós queríamos entrar em campo e ganhar o clássico. Tudo ali. Eu costumo dizer, viu, Gerson, que é o seguinte, vestiu a camisa do Palmeiras... É jogo de bolinha de gude, peteca, ping-pong, foi o que for. A gente entra pra ganhar, cara. A gente não quer saber, ganhar. A gente é pra ganhar. O torcedor palmeirense, ele não quer saber, é um joguinho ali, é um joguinho de truco. Se tá com a camisa do Palmeiras, nós queremos ganhar, bicho. Esse é o sentimento. Esse é o sentimento. É o que você tá falando, cara. Entendeu? E o Palmeiras... O Palmeiras é um dos maiores... times que ganharam o campeonato brasileiro. Isso é marca, campeão do século, né? E assim, a gente fica feliz, né? Eu fico muito feliz de que esses jogadores possam realmente ver a história, de estar na história e de poder o privilégio hoje de poder fazer uma final. E hoje, né, a gente espera, né? Eu sei que depois vocês vão falar. Nós vamos falar sobre isso. Olha... Vamos só ler aqui rapidinho, Valtão, eu passo a palavra a você, ó. Parabéns, o Verde que nos une, top, a live muito top, grande Gerson Caçapa, o Kleber do canal Porconetas, ele tá colocando aqui, e também tá mandando pra gente aqui, ó, boa noite, rapaziada, grande live, Gerson Caçapa, grande abraço, saudações, família, muito legal. O Sérgio Tomazelli aqui também tá mandando um abraço, ó, boa noite, rapaziada, Gerson Caçapa, Avante Palmeiras... A Cristina de Paula tá aqui, belas palavras, Caçapa, realmente. O Caçapa é um cara, né? É um comendador. Olha só, ele é um cônsul palmeirense lá em Roma, que ele tá morando em Roma, velho. Ó, boa noite, porcada! Meu ídolo dos anos 80, Gerson Caçapa. Aqui quem tá falando com a gente é o Laprano, da Web Rádio Laprano. Porto. Fez uma transmissão, cara. O último jogo que ele fez aí, muito legal, os 4-0 contra o Goianiense. Então, olha só, já a gente lê mais aqui, um abraço também pro Jorge Luiz, que tá aqui entrando com a gente, ó. Grande Caçapa, quantas bolas já encaçapou no gol para o Verdão? Ó, a gente vai falar daqui a pouco. Ele não vai falar, não. Nós vamos falar daqui a pouco. Algumas. Quantos gols ele fez? Ele fez alguns golzinhos aí, ó. Volta, Mina. Ah, o Eduardo aqui lá de Arapongas, tal. Daqui a pouco a gente continua a ler o chat aqui, ó. Caçapa, eu vou botar teu gol aqui e na volta eu passo a palavra que o Vartão quer falar. Pera aí, Vartão, segura aí. Beleza, tranquilo. Ó, olha os dois gols que a gente conseguiu encontrar. Esse que ele acabou de falar contra o São Paulo, gol da polêmica. E ele gostava de fazer gol do São Paulo, veja aí. Ó. Eu fiz gol! Jota de novo, hein? Pode falar. Fala, Caçapa. Eu acho que eu fiz gol de esquerda de novo contra o São Paulo. Eu acho, hein? Vamos ver aqui, ó lá, vamos ver aí. Aí no finzinho do jogo, o Palmeiras resolveu acreditar, investiu um pouco mais, foi chegando, e vejam o que aconteceu. Do Denis pro Caçapa, meteu para dentro, Palmeiras 1, São Paulo 0. Era o fim do sonho tricolor de chegar à final. Falta Edu, apenas rolou Mauro, um chute violento na trave, no rebote, Caçapa, gol do Palmeiras. Você revê o lance, a bola tocando na trave com o Rojas batido e o Caçapa sozinho. Ficou fácil para ele com o gol escancarado tocar. E o final de jogo com a boa vitória do Palmeiras por 2-1.
Caramba, hein? É, o esse homem gostava de fazer gol contra o São Paulo, viu, cara? Esses gols eu não lembrava muito, hein? Só uma pergunta. Lembrava, cara. Eu falei pra você. Oh, nesse segundo jogo, nesse segundo gol, aquele cabelo mais loiro era do Rocha? Era do. Eu acho que era do Rocha. Caramba, agora você chegou a jogar com o Rocha? Você chegou com o Rocha? Era ele, era ele. Quando eu era gerente. Com o Leão, caçapa? Não entendi, desculpa. Com o Leão, você chegou a jogar também? Com o Leão? Sim, depois foi meu treinador, né? Sim. Foi com ele que eu fui para Itália, né? Ele era o treinador na época no Palmeiras. Vai lá, Bartão. Por causa do seguinte, né? A minha pergunta. Eu ia falar de jogo, de tempo, mas vamos a uma pergunta que está... eu acho que por um momento é interessante, né? Vamos ver. Você hoje treina, como você falou, um time aí para acesso, onde você falou que você tem jogadores, essa coisa toda, né? Qual a diferença da sua época, quando você falou, progredir numa escada, infantil, juvenil, juniores, profissional, né? Você foi... escalando isso daí. Não importa a idade, 17 anos já era titular. Né? Aí eu pergunto para você, qual a diferença dessa escada hoje, do seu tempo para o tempo moderno? Você falou de uma pessoa chamada Nicola Ratiopi, né? Era um empresário, o Mauro Di Mauro, era outro empresário, ele tinha lá os... Você chegou a lembrar do Ozias? Ozias é o meu grande amigo. Que qualidade, que jogador. Então, Ozias. Ele era do Mauro Di Mauro, o Ozias. Né? Era ligado a ele, né? Aí, então, pergunto para você, qual a diferença que você, hoje, como treinador, como quem está preparando essa juventude, ou então está trabalhando com os veteranos nesse acesso dos jovens, né? Em relação à sua época? Walter, é uma pergunta muito inteligente, como uma pessoa que você é. Imagina. E eu posso responder assim, mudou muito, viu, Walter? Mudou, né? Mudou, porque eu acho que aquilo que eu falei para vocês lá no início da entrevista, eu vim de um lugar onde eu jogava nos campinhos, eu jogava no meio da rua. Eu disputei um torneio em Utinga, que eu joguei o futebol. Nós jogamos, tem uma rua ali em Utinga, que é um espetáculo essa rua, enorme. E eu disputei um torneio de rua. Então, hoje, infelizmente, outros tempos modernos, né? Você não vê mais a garotada jogando na rua. Verdade. Você não vê a garotada brincando nos campinhos. Verdade. Por quê? Vai se sujar. O pai e a mãe, justamente, hoje o pai e a mãe têm uma preocupação, a parte da violência que está hoje em dia. Não é só no Brasil, não. Em todo quanto é lugar. Né? Mas nós ainda em Sudamérica, aqui na Itália, muitos, eu vou falar uma coisa para vocês. Eu tive contatos, né, quando eu jogava aqui, porque aqui no Bari tinha um campo que esses meninos da categoria de base jogavam num campo de terrão. E quando eu cheguei no Bari em 89, o treinador do time de cima levou 10 jogadores para a nossa pré-temporada. E sabe aonde que eles treinavam? Treinavam no campo terrão, porque o Bari sempre foi uma referência para as categorias de base, né? Aqui nos lados de Bari, aqui na Itália. Então, é muito assim, Walter, essa questão mudou, porque hoje as escolinhas do futebol... Eu faço um trabalho aqui também, um projeto que eu tenho. Eu dou aula dou aulas individuais. Então, tipo um personal Eu faço. O que, que eu faço? Porque essa experiência do futebol que me deu, eu vi uma vez o Falcão falando, né? Falcão, nosso grande ídolo de futebol de salão, né? E de agregar o futsal
no campo. É o que eu faço. Porque eu vareio, eu sei que no futebol de salão, que às vezes os meninos aqui da Europa não têm tanto, vamos se dizer, tanto contato, porque o ritmo, o jeito de puxar a bola, o jeito de poder passar o pé por cima da bola, são todos detalhes que muitos meninos não sabem, porque eles não viveram, né? Então, a escolinha de futebol hoje é muito promissora, é uma coisa muito, muito válida. Mas eles não podem esquecer a essência. Não podem esquecer a essência. Então, é muito importante, né? Eu tive esse privilégio, Walter, que você também teve, Copa Adriana também teve, de jogar na rua. Eu acho que eu fui, o Caçapa, acho que a última geração que aproveitou esse momento que você está falando. E daí para frente a coisa começou a desandar. Eu cheguei a jogar bola na rua, descalço, com um golzinho de lata, chutando copo de Danap. Lembra o Danap? Na escola a gente o professor guardava a bola para a gente não jogar, a gente chutava copo de Danap, cara. Sim, e aí era muito legal, cara. Era muito bom. Deixa eu só lembrar vocês uma coisa. O Caçapa falou que morava numa rua de subida, né? Sim. Então, para esse pessoal mais moderno, subida de falar? Walter, posso falar que o que eu adorava de fazer? Sabe o que eu gostava de fazer? Eu gostava de andar de carrinho de rolemã. Era um espetáculo. É outra história, cara. É outra parada, mano. Não, é que... Matão, é nóis. Não, é para poder explicar que nesse tipo de modalidade de futebol de rua, o par ou ímpar, né? Porque não existia moedinha, não tinha moedinha. Quando muito era uma tampinha, né? Que normalmente caía. Então, era o seguinte, o par ou ímpar era o jogo virava 2 ou 3 e acabava 4. Então, era tirava par ou ímpar para ver quem que ia jogar na descida. Justamente. Começar justamente. Jogando na descida. É, começar mesmo. Jogando na descida, porque depois na subida... Na subida, né, meu? Agora. Todo santo ajuda na descida. Entendeu? Então tinha aí... Não é que as ruas eram assim, tão inclinadas. Você não ia jogar... Mas, Walter, mas... assim... No que você me perguntou, que eu estou respondendo também, é isso. Então, hoje mudou muito. É o telefone celular. Celular. É a internet. A gente pode variar em várias coisas aqui. Aquilo que a gente está fazendo, o Caçapa, quem diria um dia... que você na Itália estaria falando praticamente em real time, né? Tempo real, que a gente está aqui. Tempo real. Né? A gente vendo você e você nos vendo. Antigamente, para fazer uma ligação para a Europa, meu Deus do céu, era uma fortuna. Eu gastava dinheiro, hein? Eu gastava dinheiro. Ele mesmo gastava muito. Vou falar uma coisa para vocês. Depois que... né? Porque a gente fala, né, o pessoal que tem muita saudade e tudo, né? Porque... a minha esposa ela veio depois, né? Porque tinha o Pierre era pequeno, não podia viajar de avião até então, né? E eu tinha ido para a pré-temporada, né? Então, assim, foram momentos um pouco, né? Então a saudade, quando eu estava no telefone, esquecia da vida. Pô, chegava. Era mililira. Olha. Era um terço do salário para conta de telefone. Não, é verdade. Então, hoje mudou muito. Hoje, daquele tempo, os caras são privilegiados. Falando aqui, internet, hoje tem o computador, hoje tem o telefone celular. Hoje a modernidade é muito grande. É muito grande. Só que cada época tem a sua época. É aquilo que eu falo. Eu acho que um garoto que começa, que nunca viu, porque hoje, infelizmente, é assim. Né? Um garoto que gosta de jogar futebol. Né, que o pai segue e tal, leva na escolinha do futebol e tal. Mas é importante, né? Se o menino um dia ficar de pé descalço, porque não tem coisa melhor. É a mesma coisa você ir pra praia. Tem muitos garotos que nunca foram pra praia. Quando vê a praia, areia te dá um contato, te dá um algo mais. Que é a mesma coisa você andar
você pegar, você tirar, ficar descalço e andar no paralelepípedo. Sim. Entendeu? A sensação é outra. Então, a gente sabe que hoje tem muitos pais, né, que zela do filho, a filha. Lógico, tem que ser. Mas se puder viver um pouquinho isso, é a mesma coisa quando a gente subia no pé de manga. É a mesma coisa que a gente subia para pegar ameixa, para pegar abacate. Oh, olha, eu vou falar uma coisa para vocês. Só para resumir. A nossa época, quando caía a bola na casa da vizinha, que tinha um cachorro, a gente não pensava duas vezes, já pulava. Hoje, pô. Era isso mesmo, caçapa. Lembrou bem. Pô, hoje, eu sei. E a vizinha ficava brava, hein, velho? E eu, quando eu jogava taco na rua, com meus amigos lá, o bicho pegava aquelas bolinhas, caía na casa da mulher lá, um chamava, tocava a campainha, o outro entrava pro outro lado, pegava a bola, saía correndo. É isso. E não tem igual, Olha que legal, caçapa. A gente tá colocando aqui, ó, uma ilustração na tela. Olha que bacana aí. Do lado do caçapa, que eu vou botar em tela cheia pro pessoal enxergar aqui, ó. Aqui está um resumo aqui, um pouquinho do que o Palmeiras, do que o Caçapa fez pelo Palmeiras, né? A carreira dele. Joguei algumas partidas hoje. Olha lá, na verdade, a gente tem que primeiro dizer a posição. O Caçapa foi volante. O nome completo do nosso convidado hoje é Gerson Cândido de Paula, vulgo Pelezinho, mas depois virou Gerson Caçapa. E Pelezinho, vocês vão entender aí, depois aí, assiste a live do começo, vocês vão entender. Legal. Ele nasceu, né, em 67, né, Caçapa? Isso. Atualmente sua idade é 54, né? 54 anos. E o meu filho fica pegando no meu pé, né? Ah, você tem mais idade, hein, pai? Eu sou um cara novo. Nem parece que você tem 38, Belo. Ó, estreia 14 de julho de 1985. O Caçapa fez aí pelo Palmeiras, ó, vou dar uma girada aqui na página, ó. Fez um total de 208 partidas, jogou 208 vezes. E fez 7 gols, né, no profissional do Palmeiras. E tomou, como volante, tomou só 21 cartões amarelos. O que mostra, né, que... Chegava primeiro. Né? Tem jogador que toma 21 cartões só no ano hoje. Muito legal aí, respondendo aqui ao pessoal do chat. E olha só, vamos colocar aqui, ó. Olha quem chegou aqui, o Piero. O Piero tava aí do lado do pai dele, mostrando um risoto, Belo. Fantástico. O Piero tá aqui, ó. Orgulho de ser seu filho. Grande. Opa! Ó o Piero aí, filho do Gerson. Que coisa boa. E, ó, Alessandra, a gente vai falar disso agora, viu, Caçapa? Eu quero saber de você aí. Alessandra, ela... Ó, Martão. É o seguinte, já deixa teu endereço aí, depois manda lá pra Alessandra, que ela tá dizendo que a pizza tá garantida no dia 27. Meu Deus do céu, se o Palmeiras ganhar, ela vai à falência, Belo. Ô, Alessandra, tá gravado aí, ó. Tá aí pra todo mundo ver. Vai ter que mandar pizza lá pra Itália, lá pra casa do Gerson Caçapa lá. Não, olha, eu queria falar um negócio, só, né? Espera um pouquinho, Jé. Ó, o Nerd Palmeirense alguém tá dizendo aqui, ó. Boa noite, pessoal. Só gente boa, likezão. O Antônio tá dizendo que o Caçapa é o pai do São Paulo aí, ó. E o Zé Melo, ó. O Zé Melo tá querendo saber, ó. Mostra pra ele o vinho aí que você mostrou pra nós, a garrafa, ó. Se você tá tomando aí, você tá bebendo um Trebbiano. É um Trebbiano, ó. O Caçapa, ó. Deixa eu botar em tela cheia aqui, ó. Ó, vem aí, ó. O homem não é fraco, não, meu amigo. Eita, nós, coisa boa. Manda aí, Caçapa. Pode falar, cara. Desculpa, eu li. Não, eu queria, aí, né? Meus filhos são... Deus é maravilhoso, né? Uma esposa maravilhosa. Tenho a honra, né, de poder falar do Piero. Eu tenho 3 filhos. Eu tenho o Piero, a Carolina e o Lorenzo. São bênçãos de Deus, né? Tenho que agradecer muito a Deus pela vida deles, né? Piero é casado com a minha nora, com a Cristina, que é uma pessoa também fantástica. Fico feliz que eles estão se dando muito bem, né? E assim, a família é uma bênção de Deus, né? Eu só tenho que agradecer porque são filhos maravilhosos. Eu sou muito grato, né? Sou muito grato pelo que, aquilo que eu aprendi
dos ensinamentos que eu tive, né, de passar para os meus filhos, né, realmente o que é a vida, né? Então, Pedro é um menino muito inteligente, sabe o que quer, né? É um orgulho muito grande dele também, como da Carolina e como do Lorenzo. Então, eu fico feliz, né, de poder falar. Quando eu falo dos meus filhos, é, aí o negócio mexe mais ainda, né? Percebi que tá rolando uma emoção lá. É, porque a gente fica feliz, né? Fico feliz, né? Então, é uma felicidade imensa. Só tenho que agradecer a Deus só. E o resto a gente corre atrás. Você consegue ler aí embaixo a pergunta aí que eu coloquei na tela? Aí você consegue ler? Qual que é essa aqui do Amigos que pergunta? O Alexandre Espalhar está colocando aí, ó. Amigos, pergunta ao grande Gerson, alguma oportunidade dele voltar ao Palmeiras? Nos anos 90, se você teve alguma oportunidade para regressar ao Palmeiras, quando foi a Parmalat chegou e tal, você chegou a ser cogitado a voltar? Vou falar teve uma situação, sim. Mas teve até assim, uma situação do rival, hein? Teve uma situação do São Paulo, vocês não sabem. Em 92, o São Paulo foi campeão mundial, justo? São Paulo ganhou, né? E chegou, inclusive, na oportunidade, o Vanderlei Nogueira que me ligou em casa, né? Porque tinha uma agitação no Bahia. Vanderlei Nogueira, o comentarista esportivo. Da Jovem Pan. Sim, Vanderlei, que é uma grande pessoa, né? Ligou e tal. Porque tinha um zum-zum-zum que o São Paulo que estava querendo me contratar. Né? E aí chegou realmente muito forte essa notícia pro pessoal do Bari. Mas eu estava muito bem, né, no Bari, né? Então, realmente... não foi possível eu jogar no São Paulo. E aí, é engraçado, né? Por quê? Por isso que trocou de São Paulo, cara. Não, mas... Uma coisa, Adriano, inacreditável. É que depois do Pintado, ele foi para lá, né? O Pintado, que é da mesma posição e tal. Sim. Então, muito tempo atrás, quando eu encontrei com o Pintado, né? Ele, pô, a gente ama sarro e tal, ela morre, ainda bem que você não veio, cara. Não, mas assim, eu sempre... Eu posso contar uma coisa para vocês, assim? Depois eu joguei no Atlético Paranaense, quando eu voltei pro Brasil em 98, e por incrível que pareça, cara, eu nunca joguei contra o Palmeiras. Não sei, é inexplicável, assim, era cartão amarelo quando não era medo, não, mas, assim, foi muito engraçado, porque eu não joguei contra o Palmeiras, então era destino, né, tem aquelas coisas, né. Porque eu vou falar uma coisa. Bem colocado, muito bem colocado isso aí. A emoção é uma coisa assim. Eu tive a oportunidade. Quem é esse menino bonito aí? Esse aqui é o Mini Pig. É o Mini Pig. O nome dele é italiano, é Gianluca. Gianluca. Como está, Gianluca? Olha lá, o tio tá falando oi para você, ó. Tudo bem, Gianluca? Gianluca é um belo nome, é? Tudo bem? Claro! Show. Fala tchau pro tio, fala! Tchau! Um beijo! Tchau! Chegaram da escola agora? Chegaram até um pouquinho tarde hoje, chegaram da escola. Sim. Aí vieram dar um oizinho aqui, mas é tudo porco aqui, meu. Aqui não tem. Mas a família. Aqui na minha casa é ditadura, viu? É ditadura. Não, ele. Ele ainda é feliz, ele é feliz, chega as crianças, ele pode pôr. Vocês não viram uns latidos aqui? Eu tenho um cachorro, tem um grande. O cachorro tava. Pequeno, aí eu tenho que cortar o som aqui agora. Vocês viram? Eu dei uma sumida para dar uma cuidada dele lá. Que legal. Mas assim, pessoal, eu fico muito feliz, né, de poder. Quando eu falo do Palmeiras, né, a gente fica radiante, né, e espero, né, que.
Eu, quando eu vou para o Brasil e tal, quero assistir jogo do Palmeiras, vou nos jogos do Palmeiras. A oportunidade também de jogar no Master, né? De bater uma bola. O Caçapa. O Zé Mello é sacana. Ele é sacana, viu? Olha quem tá falando de tu aí, ó. Era respeito. Você falou que não jogava, né? Não calhava se jogar contra o Palmeiras. Era respeito. Chamava sem o terceiro dúvida. Amarelo, dava uma de Serginho Chulapa e não jogava contra o Palmeiras, né, Caçapa? Ô, Zé Mello, se liga! Tá querendo? Não. Ao vivo, não. O Zé tá querendo me complicar, hein? Que tá? Ô, Caçapa, eu vou falar um negócio pra você. Eu sou um cara, bicho, aqui em casa, eu tava. Diz que é ditadura, que na escolha do time não tem escolha, é conferência. Tá. E a minha esposa, olha como ela tá hoje aqui em homenagem. Eu pedi até pra ela, hoje vai ter uma live especial, vem aqui. Que legal. O pai dela, palmeirense, e ela nasceu, ô Vartão, eu sou um cara sortudo, velho. Eu sou sortudo. Porque ela nasceu no dia 26 de agosto, cara. Olha aí, ó. Aniversário que do beleza. Palmeiras. Tudo bem, prazer. Comemora o aniversário dela e o aniversário parabéns. Do Palmeiras, ó. Verde e branco, ó. Parabéns. Hoje tá dando um tchauzinho de perto pra gente, né? Tem vezes que ela fica lá atrás. Vou falar um negócio, Vartão, vou falar um negócio. Dona Encrenca chegou aqui, a patroa, né? Dona da porra toda. É o seguinte, quando eu começo a estender a live, ela pega e apaga. Quando ela tá de saco cheio, ela desliga o disjuntor da casa, meu. Fica tudo escuro e acaba a live, caçapa. Aí eu tô lascado, velho. A minha aqui já mandou eu falar mais baixo. Pô, mas eu falei, são 8h30 da noite, né? O caçapa tá lá com 3 horas na frente, né? Ela tava falando. Eu falo alto. Não, mas o meu filho está em Portugal, ele faz as lives também, às vezes, né? Legal. É, e meu amigo, ele tem que falar baixinho, porque lá, não sei se a parede é mais fina. Eu aqui então, sou sossegado. O pessoal atrás, começa aqui, a bater. Aqui atrás é o elevador, então para o outro apartamento tem um bom espaço. Então, posso ser italiano o tempo que eu quiser, falo alto. Falo. Muito bom, gente. Muito bom mesmo. O Caçapa, olha só. Olha que legal. Sua filha acabou. Ó. A família do Caçapa tá aqui com a gente. Que legal. Ó. A Carolina tá. Ó. Você é nosso orgulho, pai. Te amo. Minha filha querida. E é orgulho Carolina. Nosso também, torcedor do Palmeiras aqui. Que temos do seu pai aí. Como eu falo dos meus filhos, né? Meus filhos são demais, né? Sabe? Fico feliz demais. Pra eu assim, que tenho assim, bem mais idade que vocês, eu fico pensando, né? Pô, me lembro, eu vi o Gerson Caçapa e tal, eu ia muito no show. Até deixa eu. Agora vou com uma curiosidade, eu tava, ia te perguntar isso. Antes disso, você tava Valtão, Valtão, antes de você falar, leia pro Caçapa aí, ó. Lê baixinho, porque senão a torcida de São Paulo vai ficar chateada com a gente. Ó, lê pro Caçapa aí que o Maurício escreveu. Os Bambi quiseram contrastar o Caçapa. Contratar. Que ele contratar o Caçapa foi a forma que eles encontraram de parar de tomar gols do Caçapa. Ah, garotinho! Os caras, ó! Você acha que não aconteceu isso? É óbvio! E, ó, a Carolina, a sua netinha tá aqui dizendo pra você aqui, ó. Te amamos, vô! Te amamos, vô! Linda, Maria Luísa! Linda. Vai lá, Jé. Vai lá, Bartão. Manda ver. Não, mas é o seguinte. Eu acho que já estava em 85. Teve um jogo, tiveram dois jogos no Parque Antártica. Eu acho que o técnico ainda era o Carlos Alberto Silva. Não sei se você chegou a jogar com o Carlos Alberto Silva como técnico. Não. Mas não? Foi um baita treinador, né? Foi um treinador assim, muito, muito autêntico, né? Mas eu lembro dele sim. Que era o Medina, o preparador físico. Medina, professor, uma pessoa fantástica. Você estava falando do Bezerra, né? Que era o ropeiro, né? O ropeiro. Tinha o Rui e o Oscar Paulino, né? Justamente, o seu Rui. Seu Rui. O seu Rui era mais moderadão, mais maneiro. Era bem tranquilo, seu Rui, hein? Que agora pessoa, o Oscar, hein? Era, o Oscar Paulino era agitado, bravo. Era agitado. Então. Era agitado. Teve um jogo, primeiro, eu não me lembro se foi contra o Bahia e depois contra o Bangu. E nós perdemos os dois jogos. Foi quando o segundo jogo, que quebraram todas as salas de troféu.
aquelas Sim. que ficavam debaixo da arquibancada. Você não estava ainda no profissional. Não estava no profissional ainda. Não estava. Mas cara, eu lembro. Porque você falou do Mário Sérgio, né? Era o Mário Sérgio. O Mário. Era bravo. O Mário, pela madrugada. E que jogador, né? Não, jogava eu bem. Eu vou contar uma passagem. Conta você, depois conta a minha. Conta você agora. Do Mário Sérgio, que o Mário Sérgio, para mim, foi um dos grandes meias, né, do futebol mundial brasileiro. Né? O Mário, a qualidade dele, muita gente chamava ele do rei do gatilho. Né? Aí, o que aconteceu? Nós fomos treinar no clube de campo do Palmeiras. E quando a gente ia no clube de campo, nós saímos 7 horas da manhã ali da Barra Funda, para ir para Palheireiros, né? Palheireiros. Palheireiros, lá na Zona Sul, lá no extremo. Justamente. Aí o Palmeiras tem um clube de campo lá, e a gente chegava de manhã e voltava só à noite, ficava de manhã à tarde, tinha treino de manhã à tarde, Palheireiros. E aí, no treino de tarde... muitos jornalistas falavam, pô, talvez você vai jogar, não sei o quê, Palmeiras estava com problema no meu campo, né? E eu tô ali, né? Então, eu era júnior ainda na época, né? Mas já estava no profissional, já estava treinando, já estava já bem com o grupo já, né? E aí, num lance do próprio Denis, né? E o campo o campo lá do clube de campo, a grama era muito alta. Nossa, e a gente voava, né? A gente voava, e o bicho pegando lá. E aí o Denis me toca uma bola. Olha, gente, o Denis me toca uma bola no corredor. E eu olho para trás, e o Mário tava me marcando, né? Isso foi inacreditável. Eu dou uma toca nele de costa. E vou pro outro lado e pego e mato no peito. Ele vem e me dou nas duas pernas. Nem no... Vou falar. Nem no treino, hein? No treino, mas eu dei uma touca, aquela coisa de pentear o cabelo mesmo. Deu um tapa, peguei do outro lado. Na hora que ela desceu, eu dominei, ele já me deu no meio. Aí olhou pra mim, pô, você tá de brincadeira? Que é isso? Pô, você tá louco? Não sei o quê. Aí passaram tempos, né, o Mário. Aí encontrei o Mário. Aí jogamos junto, né, tal. Perfeito, claro. De muito tempo. Aí ele me viu, nós fomos na família Mancini, nesse dia aí. Quando eu tava voltando pro Brasil... A gente fomos ali na família Mancini comer, aí ele me viu, meu volante, o único que me deu uma touca. Uma touca! Mas olha, o Mário era uma pessoa assim, fantástica. Olha, eu fiquei muito triste, chateado, né? Com tudo que aconteceu, né? Esse acidente da Chapecoense foi uma coisa que mexeu o mundo inteiro. Como os outros jogadores, o próprio Caio Júnior. É uma coisa assim... Foi difícil. Porque você vê, ele como comentarista tava fantástico, cara. Ele foi maravilhoso. O Mário foi muito autêntico, né? Foi. O Mário tem uma no quando a gente tava jantando, a gente jantava lá no Lorde, né? Ali no hotel, ali na Rua das Palmeiras. Na Rua das Palmeiras. No Lorde, é. E aí, na hora do jantar, o único cara... Pô, o Leão sempre na ponta da mesa, Sempre na ponta da mesa. Eu tava chegando naquele momento, né? Garoto e tal. Porra, o único que me mandasse sentar, sentava. Vou falar pra você, aquela comida do Lorde era brincadeira. Era um Lorde, né? Palmeiras sempre... tratou seus atletas muito bem, a gente foi muito, sempre teve bem no Palmeiras. E aí, o Mário Sérgio, de sacanagem, ele mexia no dente, né? Sabe quando você assovia, que parece um periquito, parece um passarinho? Rapaz, o Leão ficava doido. Nossa, o Leão ficava... Nossa! E o Mário era o único...
praticamente que podia, né? Que fazia isso na mesa, né? Porque, pô, o Leão, na hora que chama, quando o Leão pegava no pé, ele pegava no pé, né? Mas sim, o Mário foi uma pessoa fantástica, foi um cara assim, que Deus o tenha, né? Realmente, né? Que, pô, foi um jogador maravilhoso. O Leão. De ter jogado com ele. Já que você falou de diretoria, o Leão era o diretor da caixinha, né? Eu nunca cheguei atrasado. Não, nunca cheguei atrasado. O Jorginho era fã da. O Jorginho não, tinha era um alguns que gostava, hein? Tinha. Já bastante lá que chegava atrasado lá. O quê? O dinheiro ficava na caixinha. Na caixinha. Ó, é o seguinte, a live tá fantástica, mas a gente chegou no momento agora. É aquele momento que a gente vai fazer aqui uma homenagem bem legal. Vamos mostrar algumas imagens aí para vocês da brilhante carreira do Caçapa. É isso aí! Tem homenagem, claro que Caçapa, com certeza. Claro que o Caçapa, a carreira dele também foi no Vale. Você jogou no Lecce também, aí na Itália, né? Sim, também no Fenerbahçe, na Turquia. Fenerbahçe. Dois clubes da Turquia, né? Sim, do Fenerbahçe e do Istanbul Sport. E a carreira do Caçapa é uma carreira, né, de muito sucesso, mas olha só, olha que legal essas imagens aqui que a gente vai colocar para vocês, os times que o Caçapa jogou, ele vai lembrar aí, vejam aí que legal, ó. Essa daqui, ó, olha que legal, ele aí com a camisa, na época, essa camisa do Palmeiras, ela é tão lendária que é considerada uma das mais bonitas já confeccionadas pela Sociedade Esportiva Palmeiras, né? Caramba, a cor dela é... Não, Adriano, não fala muito, senão eu vou trocar minha mortalha, hein? Eu vou ser enterrado com essa, hein? Esse vídeo aí eu vou mostrar pro Caçapa, com certeza. Ó, Caçapa, olha que legal aqui, também eu vou passar aqui outro momento aqui, a gente vai colocar agora aqui os times que o Caçapa jogou, são fantásticos, deixa eu colocar aqui na tela aqui para vocês, enquanto o Caçapa está aí em tela cheia. Então, enquanto você vai colocar, deixa eu só perguntar para o Caçapa o seguinte, eu estava te perguntando, você estava nesse jogo, que me lembro que quebraram as coisas lá, que a torcida... invadiu, sim, eu estava até assistindo, fui lá no ginásio assistir uma partida, estava jogando o Salão Palmeiras e o time lá, Paineiras do Morumbi. Os caras entraram, acabou com o jogo e tal. Aí, meu Deus. Como eu tinha sido gerente do clube, sabe o bar do Caravete, que é a saída lá pela Padre Antônio Tomás, né? Você é jogador raiz, você conhece tudo o que eu estou falando. Não conhece. Jogador raiz conhece. Aí, o Jorginho e o Leão, falei, vamos fazer o seguinte, né? O Leão me conhecia da época que eu fui consertar o gramado, eles treinavam o Fedato, que era o chutava, né? Tá bom, enfim, vamos lá, tal. E fomos sair os dois tirar os dois pela Padre Antônio Tomás, né? Você sabe como o Leão é, né? O Leão é, né, todo certinho e tal. Sim. Aí o Jorginho falou assim, pô, pelo amor de Deus, eu preciso sair logo daqui. Aí o Leão falou, mas como? Não, porque o Mário, você não viu ele lá? Ele estava se trocando, né? Ele guardou o cano longo dentro da bolsa. E pôs o cano curto na cintura. Aí eu já falei, pelo amor de Deus, né? Eu já quero vazar, né? E, porque eu moro perto aqui do Allianz Parque agora, né? Eu moro nem apenas um quilômetro daqui. Tá. Então, para mim, sair correndo já estava. Chega em casa rapidinho. Ele falou assim, ele alisava o cano do longo antes de pôr na mochila, ele falava assim: você conheceu ele? Eles podem xingar minha mãe, podem me xingar, podem fazer tudo, mas que ninguém me encoste a mão. Né? E falando com o cano longo, que ninguém me encoste a mão. Né? Guardou o pistão lá dentro, entendeu? Ele já tinha jogado no São Paulo e já tinha acontecido aqueles outros lances. Então, sim, o Jorginho, demais, meu amigo... Se teve um dia que ele não chegou atrasado, foi esse daí. Ele chegou na hora. Olha só, tá muito legal aqui. Vamos colocar aqui, então, vamos colocar as imagens aqui na hora que a gente ficou aí para mostrar pro Caçapa. Olha que legal aí, ó. Olha aí, essa daí, ó. Olha que time aí, ó. Caramba, Caçapa,
o Veloso. O Abelardo, o Nenê. Tem até o Neto aí na imagem, o Neto ali, ó. Primeiro é o Netão, ali, pô. É, pô. Não, é o Neto, não. O Neto é o que tá agachado. O Neto aqui, é o que tá aqui. É. Tá agachado, isso. É o agachado, segundo, né? Da direita pra esquerda, né? Isso aí. Da direita pra esquerda. Olha o Cuca tá ali, é o Cuca do lado do Veloso, não é o Cuca ali, ó? Não, é o Júnior. Não, Júnior. Esse é o Dorival Júnior. Ah, Dorival Júnior, o Dario Pereira, Abelardo, Abelardo, Luiz Fernando, né? Abelardo, Luiz Fernando, Toninho Cecílio. Toninho Cecílio. Tá do lado do Veloso. Toninho Cecílio, cara, do lado do Veloso. Rapaz, essa foto aí, ó. É o Lino que tá do lado do Neto. Acho que é o Lino. Agora, aqui era o Paulinho. O Paulinho que jogou na direita, o Paulinho. Isso. O centroavante Mirandinha. O que tá do lado do Dario Pereira é o Nenê, o zagueiro. Ah, verdade, Nenê, cara. Verdade, Lê. Boa. Abelardo, boa. Olha essa outra aqui, Pereira. Ó. É, essa foto é maravilhosa. No Japão. Isso é no Japão. Ah, no Japão. É, tava, não, olha, tinha muita legal. Gente no estádio, hein? Tava vazio o estádio. É o chroma key, colocaram um chroma key aí atrás. Ó. Nós ganhamos do Werder Bremen. Olha que legal, ó. Aí o Mendonça. Olha o Mendonça. Agora ali na esquerda é o Lino. Na nossa direita. O Lino tá o agachado, perto da bola, que tá com a bola. Isso, que tá com a bola. O Mendonça, o Mirandinha, eu e o Jorginho, o Putinati. É. O Putinati. Martorelli, Ditinho, Amarildo, Barbosa, Wagner Bacharel e Denis. Olha aí. Wagner Bacharel. E o Hélio Mafia, né? O Hélio Mafia. Ó, o Martorelli ali, ó. Agora é o Martorelli. Eu falei, caramba, Jorginho. Cadê o goleiro? Será que o goleiro correu da foto? Aí eu fui ver, o Martorelli tava aqui embaixo. O Martorelli tá agachado, né? Diferente, né? Porque o Jorginho. O goleiro começa ali. O Jorginho tá do lado do Denis ali, olha lá. Justamente. O Lino, o Márcio, o Ditinho e o Amarildo, né? Depois embaixo tá eu e o Edu Manga junto. Isso mesmo. O Barbosa, o Mirandinha e o Martorelli. Isso mesmo. Vamos pra outra. Essa aqui de novo. Muito voltamos. Legal. Vamos pra outra. Tá aqui, bom. Ó. Essa daqui. Essa foi demais. Essa aí é a histórica. Essa aí é uma bela foto. Essa. O Éder, Mirandinha, Zanaga. Volta lá. Vamos voltar. Pulou. Vai lá. Manda caçar. Então, Ivan é. Não, era Ivan lá. Não é Ivan, não. Martorelli. Martorelli, Amarildo, o Diogo, o Márcio. Márcio. Lino, o Márcio. Denis, Jorginho, Éder, Edmar. Mirandinha e eu. E eu que estou ali, do lado do Mirandinha. Rapaz, é incrível, hein? Incrível o que a gente está vendo aqui, viu? Muito bom, olha só. Né? Muito bom. Ó, aqui nós. Deixa eu voltar lá de novo. Peraí. Voltou. Tá pronto. Uma aí. E aí, ó. Aí. Essa foto aí. Essa foto aí é onde, ó. Olha que legal. Demais. Essa camisa, Zete, né? O Zete, eu, o Nenê, o Márcio Alcântara, o Zanata. Zanata. Veio do Vasco, né? Zanata. Isso. O Tato. O Silvio, o Gaúcho, o Edu Manga e o Mauro. Belo time. Oba! Bom time, sim. Caçapa, e aí, cara? Passou um filme na tua cabeça agora, bicho? Foi muito bom, tá sendo muito bom, gente, poder falar com vocês, né? Passa, né? É só ter que agradecer, porque são momentos assim que a gente que nos marca, não? E nos deixa muito feliz, né? Eu fico feliz, honrado de poder, que Deus me dê esse privilégio de poder jogar nesse time, de vestir essa camisa. Eu sei que eu tenho uma história e a gente só tem que, é uma história bonita, uma história realmente que nos orgulha, né? Eu fico muito, fico feliz, só tem que, Não tem palavras, né? Porque jogar nesse time foi demais. Eu costumo dizer o seguinte, que a gente aqui é uma grande família, né? O palmeirense, a gente
É tão engraçado, né? Porque o nosso instinto é italiano, aquela coisa toda. Então, nós somos uma torcida chata pra caramba, mas nós se amamos, porque a gente briga, a gente discute, fala, mas nós se amamos, velho, nós se amamos. E, ó, deixa eu te falar, você passando pelo verde que nos une agora... Agora você dançou, caçapa, porque agora você faz parte dessa família, o Verde que nos une. Nós vamos te encher o saco, cara. Você faz parte da nossa família. E, ó, pode chamar, não tem problema nenhum. O Alexandre está perguntando para você. Essa é a penúltima pergunta da noite hoje. Porque a última pergunta, eu e o Valtão, que elaboramos para você, foi uma pergunta que a gente ficou aqui uma semana elaborando. Vixe, tá? Uma pergunta difícil? Vai, difícil. Olha só, amigos, pergunte ao grande Gerson quantos gols ele marcou na Europa e se ele foi expulso em algum jogo. Eu não lembro de você ter sido expulso, caçapa, na sua carreira. Eu não lembro disso, cara. Não. Eu tive a felicidade de não ser expulso. Assim, na Itália, no Bari, eu fiz alguns gols que foram gols importantes. Principalmente um gol que eu lembro muito que marcou para mim foi meu primeiro gol no Campeonato Italiano contra o Verona. Foi um gol importante para mim, um gol porque, vamos dizer que, quando eu cheguei aqui, logicamente, jogando num campeonato tão importante como o italiano, muitas pessoas me conheciam, mas tinha aquele descrédito também, né? A gente precisa ser realista, né? É verdade. Porque jogando no campeonato campeonato italiano, chegando aqui na Itália, poxa vida, será que vai dar certo? As pessoas falavam, mas, pô, Deus é tão bom que eu não vi a hora de poder de fazer esse meu primeiro jogo e jogar bem. Se eu ia fazer gol ou não, não é esse efeito. O efeito era que eu pudesse jogar e fazer tudo aquilo que eu estava acostumado a fazer. E aí Deus me deu essa bênção, né? Porque fiz o gol, o time ganhou. E aí, realmente, eles me conheceram. Dali, então, eu abriu a porta, né? Abriu a porta para fazer outros gols. Eu fiz 6, 7 gols, contando aqueles de Copa Itália. E depois fiz uma grande margem de gols, assim, importantes. Fiz gol no Leste também. E na Turquia. Na Turquia, foi muito bom que eu fiz. Eu acho que eu quebrei um pouco o recorde. Eu fiz com um meio-campista, jogava no meio, assim... Aparecia muito na área, batia muito fora da área também, alguns gols que eu fiz, né? Porque quando eu comecei, né, eu tinha essa... Eu gostava de entrar dentro da área, de poder chutar, de poder concluir, né? Defender também, mas quando eu ia sem a bola, onde que eu gostava? Então, eu estava sempre ali entrando, dando meus... Aquele susto na zagueirada, vamos dizer assim, né? Mas foi muito bom, foi muito legal, foi muito bom mesmo. O Caçapa, ele foi um jogador em franca evolução, né? Inclusive o Cristiano Santos, que é de uma... Depois você vai saber por que eu estou pondo a mão na cabeça aqui, depois você faz. Não tem problema. Vamos ver. Olha só, o Cristiano Santos está dizendo aqui o seguinte, ó. Ele não viu o Caçapa jogar, ele deve ser da nova geração de palmeirenses aí. E aí ele está perguntando aqui, dos volantes de hoje, quem lembra o Caçapa? Aí, eu vou deixar por você, Martão. Quem que você acha que lembra o Caçapa aí da poleirada de hoje aí que jogou no Palmeiras aí nesses últimos tempos? Quem que você acha que tem o perfil dele? Depois o Caçapa vai falar. Claro que ele que... Né? Mas você, Bartão, quem que você acha que tem algumas semelhanças assim com o futebol que o Caçapa jogava? Eu não sei se o Cristiano viu o César Sampaio jogando, né? Ele tinha muito dessa característica. Era um cara que jogava duro, mas leal. Entendeu? Usando a força física, o corpo, a técnica, como o Caçapa falou agora há pouco, chegar antes. O zagueiro tem que sempre chegar, ele fica atrás dos meias, mas ele tem que chegar na frente, ele corta a bola, entendeu? Então, eu acho que nesse aspecto, né, eu acho que quem teve mais, assim, similitude. Eu não posso dizer muito do Felipe Melo, que tem também um vigor físico, porque o Felipe Melo ele joga mais recuado do que a forma que o Caçapa jogava. Mas sabe quem eu vou falar que me lembra? Assim,
quando eu vejo jogando, eu vejo características muito... E porque assim, o Caçapa jogou em times, muitas vezes, muito limitado, né? Sim. Tecnicamente, sim. Né? Eram times sim. com muita vontade, mas times limitados tecnicamente. Verdade. Verdade. Se ele jogasse hoje, no time hoje do Palmeiras, tá? Ele me lembra muito, me lembra muito o futebol do Danilo, cara. Aquele futebol virtuoso de querer chegar, de correr, de marcar, de, sabe, não desistir. E o grande jogador, o menino. Bem lembrado. Eu vejo muito do Danilo, assim, agora, eu vejo muito do Caçapa no Danilo. O menino que eu gosto muito, e se tratando que joga no Palmeiras, o menino que eu acho que precisa ser um pouquinho mais seguido. Lapidado. O menino que eu acho que, pela evolução, pelo que ele está passando, o que ele passou, né, fazendo gol no rival, eu acho que o menino que precisa, que as pessoas têm que estar um pouquinho mais próximo dele, é o Patrick. Sim, acho que ele é um pouco mal assessorado na minha concepção. O Patrick, viu? É um menino que pode crescer muito. Pode crescer sim. muito, porque, inclusive, quando às vezes eu corto de meio de ladinho assim o cabelo, né? E tal, a gente se parece um pouquinho, né? Eu sou mais bonito. E faz gol no São Paulo. Eu sou mais bonito que você. E também mas faz gol no São Paulo. É um menino que tem qualidade, moleque bom de bola, moleque também que veio do da periferia, sabe realmente. Ele pode ainda crescer muito, porque ele só tem que ter um pouquinho de continuidade, querer sim. um pouco mais, né? E quando ele for para o campo, tem que... Ele focar, né? Ele está representando uma nação. Mas ele focar, é muito bom de focar, bola. Né? E o Danilo, que você falou, sou fã também, eu sou fã dos dois. Eu vou dizer um negócio para você aqui. O Zé Melo está concordando 100% com você. Ó. Ele está dizendo que o Danilo não sabe arrematar, tem essa dificuldade do chute. E ele está dizendo que você, acredito eu que ele colocou PK aqui, Patrick de Paula, que acredito que ele vê mais no Patrick de Paula o Gerson Caçapa, as qualidades do Gerson Caçapa. Ah, o Gerson Caçapa, cara, jogava muita bola naquele time lá, que a gente sabe que era limitadíssimo. Imagina se fosse nesse hoje, meu Deus do céu, ou naquele da década de 90, né? Naquela seleção de 90. Sim, o Palmeiras hoje está sendo, tem um comandante muito eficaz, né? Tem um staff muito bom, né? Eu ia perguntar isso para você, Caçapa, então vamos emendar aqui a pergunta, ó. Vamos emendar a pergunta. A gente está indo para os últimos 12 minutos da live, porque você também tem que aí manjar, é belo, tem que ficar com a família, e a dona patroa aí vai desligar a luz aí, vai lá, acaba com esse negócio aí. Vamos devolver o esposo dela, né, seu Marcão? Olha só, é o seguinte, Caçapa, eu quero saber de você como é que você está enxergando o momento atual do Palmeiras, tá certo? Como é que você está vendo esse momento atual do Palmeiras? Se você gosta do Abel, né, porque... Aqui no Brasil tem aquela coisa, tem os que não gostam, tem os que gostam, e aí agora todo mundo tá amando o Abel, porque ele tá ganhando tudo, né? Então eu queria saber se você gosta do técnico do Palmeiras, do Abel, e o que você projeta pro dia 27, porque nós, cara, eu pelo menos já não tô quase nem conseguindo dormir direito, Belo. Não, eu acho que o Palmeiras acertou na contratação. Eu acho que às vezes tem algumas vaidades, né? Porque... Ele é estrangeiro, mas é um cara muito competente, né? Tem um staff muito bom, comanda bem a equipe do Palmeiras. Hoje o Abel, ele tem na mão o Palmeiras uma forma de jogar, né? Porque nós, no futebol brasileiro, hoje, no moderno, né? A gente sempre jogou no 4-4-2, né? No Brasil sempre foi assim. E hoje o mundo evoluiu. Então, é difícil quando ele coloca o Palmeiras jogando com três zagueiros atrás, né? Porque quando você joga com três zagueiros atrás, você tem que ter uma confiança muito grande nessa linha de cobertura, né? Então, o que acontece? O time tem que saber trabalhar dentro do campo num formato de 3-5-2, vamos se dizer, né? Então, quando você joga com três zagueiros, às vezes, no senso de cobertura,
o time fica um pouco vulnerável. Então, esses jogadores, eles têm que aprender. Aqui na Europa, o que, que acontece? É a diferença da parte tática. Aqui na Itália, a Itália é o número um na parte tática. Porque você aprende a trabalhar nos espaços vazios. Hoje são as linhas bem mais próximas da outra. E você precisa ter bons jogadores. Você precisa ter jogador que entende o que você está pedindo, né? Na forma de você trabalhar, o módulo. Hoje varia muito, né? De dois, três módulos, né? Mas o Palmeiras hoje, o Abel, ele tem um time na mão. Ele tem um time na mão. Às vezes, os jogadores precisam acreditar um pouquinho mais nesse formato novo do que ele quer que os jogadores, que ele coloca na cabeça dos jogadores. Isso aí é essencial. Então, eu acho que tem que ter um pouquinho de paciência, né? Porque um time grande como o Palmeiras é exigente. A exigência vai ter sempre, a cobrança é sempre, né? Não tem como não ser, porque o Palmeiras paga em dia. Eu outro dia estava conversando com meu filho aqui, e ele pode... Eu não estou falando mentira. Eu nunca... O Palmeiras nunca atrasou um salário no tempo que eu jogava. O Palmeiras nunca atrasou. O Palmeiras sempre pagou antes. Então, esse problema eu nunca tive. Eu acho que o Palmeiras... Hoje, ainda mais hoje, né? Com recursos que tem, né? Mas o Palmeiras, quando eu jogava, o Palmeiras nunca atrasou. Sempre pagou o bicho certinho. Pô, então, os caras só têm que jogar. Problemas dessa forma eles não vão ter, eles não têm. Então é focar direitinho, parar de vaidade, porque aquilo que eu falo, hoje eu sou treinador, mas se eu tenho um grupo, gente, vai jogar 11, vão sair jogando, os que estão no banco e os que estão na tribuna, que os caras que vão ficar de fora. O futebol é assim. Então, imagina, com um monte de jogador de qualidade, alguns vão ficar de fora, infelizmente, e aí tem que fazer grupo. Mas aí tem vaidade, tem o biquinho, tem a cara feia. Meu amigo, mas eu acho, viu, Caçapa? Eu acho que isso realmente acontece, tá? Mas o que eu vejo no Abel, que ele tem uma gestão de grupo, né? Tem essa capacidade de gerir o grupo. E eu acho que ele conseguiu fazer os caras entenderem que depois do dia 7 o pau vai quebrar. Mas antes, cara, então, vamos focar, né? Isso que eu estava falando. Ele tem um staff muito bom. Os colaboradores dele é muito bom. É importante, porque nenhum jogador fica satisfeito quando não joga. Nenhum. Né? Não é o problema do dinheiro que você está ganhando. É a hombridade do cara. Meu amigo, quando você sabe chamado em causa, você tem que ir fazer. Você está representando não um pouquinho de torcida, mas está representando uma nação. Como esse no mundo inteiro. E depois o clube que você defende. Então, eu acho que os caras têm que estar focados mesmo, entendeu? Treinar, se resguardar. E aí, quando encontrar aquela camisa preta e vermelha lá, ir para dentro dos caras, entendeu? Mas isso com aí. Humildade, com aquele pensamento, não vai ser fácil, mas a união faz a força e acreditar. O Palmeiras tem tudo para poder fazer um bom jogo e ganhar do Flamengo. Então, eu aprendi uma coisa. Quando o meu treinador aqui no Bari, o seu Gaetano Salvemini, que foi o meu primeiro treinador, que ele foi no Brasil, foi aí no Palmeiras me ver, nós tínhamos que jogar uma partida contra o Milan. Era vida ou morte? No senso, não era, mas era tudo ou nada para nós. Nós treinamos forte. Aí ele falava assim, nós temos que correr mais que os caras, nós temos que chegar primeiro antes dos que os caras. A gente não pode dar espaço para o time do Milan pensar. O Milan com Van Basten, Gullit, Baresi, Maldini. O time do Milan era brincadeira. E nós ganhamos o Bari, nós ganhamos de 2-1 do Milan. Então, vou falar uma coisa para vocês. Tem que acreditar e trabalhar. Prestar atenção. E sabe o que aconteceu, Caçapa?
E sabe o que eu acho que aconteceu de um tempo para cá? Eu vejo na torcida do Palmeiras, a gente não está com oba-oba. A torcida do Palmeiras está respeitando o Flamengo. A gente está respeitando. O que acontece e que a gente viu, né, Vartão, que a gente está vendo acontecer, o Palmeiras está subindo de produção na hora certa e retomou a confiança. O time está muito sem confiança. E eu acho que você está acompanhando daí, né? Adriano, então, assim, é respeitar, posso falar uma coisa? Né? Posso falar uma coisa? O Palmeiras precisa ter mais fome do que o Flamengo. Acabou. Vartão, dito né? isso... Dito, agora você fechou com aquele vinho bravo e com aquele risoto que o Piero fez aí, cara. Depois dessa, agora a gente vai dar uma pausa nessa live, porque essa é a primeira de algumas que a gente vai fazer com o Caçapa, porque eu tenho certeza que só 2 horas não dá, tem muito assunto, a gente quer saber dele lá na Europa, a carreira dele no Bari, a galera tá perguntando aqui, ó, o Zé Melo perguntou se você tem que tirar as licenças aí para ser treinador, se você já tem, quantas você já tirou. Eu posso mostrar uma coisa aqui? Opa, fica à vontade. Peraí, quem manda é você, Caçapa. Nós não, obedece. Peraí, vou mostrar uma coisa, peraí. Vai lá. Oh, muito legal, né? Vamos deixar o Caçapa aqui enquanto ele vai buscar lá. Ei, muito legal, hein, Walter? A gente tá ouvindo coisas assim, né? De quem realmente é raiz, né, meu amigo? Não é legal? Justo, isso? Por isso que eu chamei o rapaz, o Caçapa. Peraí, é um jogador raiz. Olha lá, olha lá. Vamos ver aqui. Vai lá, Caçapa, manda aí. Ó. Voltou. Aí, Zé Melo. Vai vendo aí. Olha aí. O que é isso? Olha que legal. Técnico de la ELGC. É a Liga, é? Federazione Italiana Liga Calcio. Liga do Calcio. O homem é todo italiano já, Belo. Já tem é sangue diploma. Verde, vermelho e branco. É o diploma. Andiamo a mangiare, a patroa tá falando aqui, andiamo a mangiare. Calma, meu, vamos, calma aí, não apaga a luz. Parabéns, Caçapa. Obrigado. Parabéns. Sensacional. Eu tenho 3 anotações aqui que eu vou fazer questão, que normalmente o Adriano deixa eu falar, e eu anotei aqui que... Olha só, eu quero pedir aqui a todo mundo que está no nosso chat aqui, pessoal, deixa uma salva de palmas aí para o nosso convidado hoje. E nós aqui, Botão, ó. Para vocês, grande Gerson Caçapa! Bravo, Belo, Maquê, ó. Que feliz pra caramba. Maquê. Ó, Gerson, eu não tenho nem como lhe agradecer, cara. Eu não sei nem que palavras encontrar aí para agradecer esse carinho. Fico feliz, viu, Adriano? Fico feliz pelo carinho. Volta. Tô muito emocionado, cara. Tô muito emocionado. Você é um ídolo para mim. Eu cresci vendo você jogar. Obrigado. E você é um ídolo nosso, cara. E a gente é o mínimo que a gente pode fazer. Obrigado. É trazer caras que nem você, cara, que enriquece de uma forma gigantesca. Sendo. Eu vou dar a palavra pro Valtão e depois você encerra a live aí, Caçapa, porque eu tô muito emocionado de estar com você e eu quero já te convidar para uma segunda, tá bom, cara? Obrigado. Gente vai ir. E dá um beijão nessa família linda que você tem. Obrigado. Beijo na tua família também. Walter. Eu tô muito emocionado, Belo. Fala tudo aí que você tem que falar, meu tenente, coronel, capitão. Obrigado, Walter. Obrigado. Imagina, é o seguinte. O tempo que eu acho que você foi para a Itália era um tempo em que o futebol italiano mandava no futebol europeu, não? Sim. Só por essa escalação que você falou os nomes do Milan, você já tem uma ideia do que era o futebol italiano. Então, você não estava num time, o Bari não era topo, né? Não era o top dos top. Mas você saiu de um time que não estava numa boa fase. Sim. E se você foi para lá é porque você desenvolvia um bom futebol. E agora eu venho para a segunda parte. Por que, que eu comecei falando por isso daqui? Pelo seguinte, você ser convidado para participar de uma live aqui do Brasil, veja bem, você jogou num time que tem diversos, tem centenas de nomes de grandes jogadores, e você está nessa centena.
Você está entre, não importa, você está entre elas. E para mim, na minha humilde visão, eu não sou torcedor, eu sou palmeirense. Eu digo a você o seguinte, essa é a compensação, é a gratidão que nós palmeirenses temos para aqueles que representaram, que jogaram o futebol, suaram nossa camisa, né? Ou, como dizem, né, o nosso manto, entendeu? Porque é um peso, esse verde é um peso, e para carregá-lo tem que ser com honra da forma que você fez. Então, isso é a compensação pelo caráter ideal de um jogador, que é o que você tem, tanto é que você continua. E o que é mais importante? Você mencionou que o Palmeiras tem uma tradição de família. E uma tradição de família não se encerra quando você vai embora. Ela continua, como está continuando. Como você tem a sua família aí. Você tem caráter. Você não só foi um jogador, você se formou homem, se transformou nessa pessoa que você é hoje. Você é sorriso, você é feliz. Por quê? Porque a sua consciência está tranquila. Você sempre cumpriu com o seu papel. Por isso que eu te fiz a pergunta, né? Do jogador Gerson Cassapa, de 1984 para 85, começando nos degraus que tem, e você deu o exemplo, que é o Patrick de Paula, que para mim, depois que aconteceu aquilo, agora ele está começando a se recuperar. Hoje em dia, você não vai degrau por degrau, você vai escada por escada. É muito grande. Você vai de andar em andar. Entendeu? Então, isso daí hoje é que você, como técnico, né, eu espero que você consiga, na sua carreira de treinador, de técnico, agora aí, já com o seu diploma, né, que você seja feliz e continue galgando, né, profissionalmente dessa forma que você está. Foi uma satisfação estar com você aqui. Gerson, agradecer, olha, Walter. Agradecer realmente vocês aí. Ô, Gerson, antes de você falar. Você viu o homem arrebentou, né? Antes de você falar, eu vou botar um vídeo aqui para você ver o que esse homem representa. Eu deixei para o final e na volta desse vídeo, você de tela cheia aí, fala o que você quiser, o espaço é seu. E a gente, ó, encerra a live com você, dando tchau para todo mundo aí da Itália, tá bom? Eu vou botar esse vídeo, na volta é com você, Cassapa. Ó, beijo no teu coração, cara. Você é muito obrigado, Cassapa, foi um prazer. Walter. Eu sou sempre Palmeiras. Sim, eu sou sempre Palmeiras. Vou ser sempre Palmeiras. Na próxima live que eu fizer, em vez de ter essa bandeira, vai ter a minha camisa, que será a minha montanha. Eu vou ser enterrado com a camisa de Palmeiras. Já tenho ela preparada. Já tenho ela. Se o meu cachorro quiser fazer. É emocionante, né, Deus? Se o meu cachorro quiser fazer branco e verde, ela pode fazer. Mas que eu vou com a camisa do Palmeiras, eu vou. Ai, meu Deus do céu. Obrigado, obrigado. Obrigado. Walter, obrigado, Adriano. Por essa felicidade. Só agradecer a Deus. O Walter, ele deu uma lição. É um palmeirense nato. Eu fico muito feliz, fico orgulhoso, Walter, das suas palavras. Que é como você falou, é uma família, não? Sociedade Esportiva Palmeiras é uma coisa fora do comum. E você representa isso, Walter. Obrigado. Você representa. Nós. Eu fico honrado de poder ter falado com vocês. O meu dia, minha noite vai ser mais maravilhosa. Agradecer a Deus, né? Porque é são momentos assim que a gente que aprende. Hoje, mais uma vez, eu aprendi muitas coisas com vocês. Obrigado, e vocês podem ter certeza que o Palmeiras, para mim, está dentro de mim. E eu espero que essa felicidade possa ser concretizada nesse dia 27. Onde todos nós estamos esperando. Mas por que
o Palmeiras, ele é diferente dos outros. Só isso. Palmeiras é Palmeiras, é Sociedade Esportiva Palmeiras, e não tem prosa, não tem conversa. Então eu espero que esses jogadores, comissão, todo mundo, uma só corrente de acreditar, trabalhar forte, né? Os percalços, né? Que a gente precisa ter foco do que a gente vai encontrar lá na frente. Mas eu acredito que vai dar tudo certo. Eu tenho certeza. E te agradecer, Walter, de fundo do meu coração, Adriano também, por essa felicidade. Fiquei feliz pra caramba de poder estar falando com todo mundo, né? Represento também importante da onde eu passei. Então, eu só tenho que agradecer a todos, né, meus amigos. Agradecer vocês, né? Porque eu, quando estive em campo, joguei por vocês também. Então, opa, é isso aí, valeu. Pra mim é tudo. Obrigado. Com essas palavras maravilhosas, Caçapa, novamente, uma salva de palmas para o Gerson Caçapa! Caçapa. Avante palestra, hein? Avante palestra! Ah, vamos para cima dos caras, vamos para cima deles. É isso aí. Caçapa, ó, já tá convidado para uma segunda live aí. Você é o nosso irmão, agora você faz parte da família. Aguenta nós, hein? Aguenta nós! Caçapa, beijo no teu coração. Bom jantar aí com esse vinho maravilhoso que você está aí. Muito obrigado. Boa noite, cara. Fica com Deus. Fica com Deus, tá? Valeu, Caçapa. Valeu, meu irmão. Avante, palestra! Vamos.